Boa noite! Há aqui mais pessoas que estão para entrar, mas eu vou já dar início. Antes de mais, boa noite e um bom ano a todas e a todos. Ainda não consigo ver todas as pessoas que aqui estão. E isto é maravilhoso, começarmos a fazer este trabalho logo no primeiro dia do ano, que é para termos logo assim o embalo de começarmos a construir. Começámos a construir coisas para 2024. Por isso que estas semanas sejam propícias, principalmente para vocês olharem para o projeto que querem criar, e que possam de alguma forma levar daqui alguma coisa, e assim eu espero. Antes de mais, só aqui algumas pequenas notas, está bem? Isto está gravado, apesar de eu não estar aqui a aparecer todas as pessoas que estão na gravação, porque o meu próprio ecrã ocupa-me aqui aquilo que eu irei partilhar sobre o marketing espiritual, está bem? E depois o vídeo será disponibilizado para os outros participantes e também para vocês que se inscreveram, até para depois poderem voltar a ouvir, etc. Quero deixar aqui também uma nota. Eu vou-vos pedir que enviem-me, deixa-me só aqui aceitar, eu vou pedir que vocês me enviem por mensagem privada, caso tenham o vosso projeto ou o vosso ideia de projeto de que querem criar, que me enviem por mensagem privada para eu fazer uma avaliação, está bem? Gostava só, há uma sessão, eu disse logo que estava escrito que há uma sessão gratuita quando for o final do processo ou para o meio do processo, quando já houver aqui algumas noções do que é que querem criar. Eu depois irei fazer uma sessão individual com cada uma de vocês, mas se vocês quiserem já enviar os vossos projetos, até porque pode ser interessante haver alguma situação que eu possa analisar e até possa trazer aqui para nós falarmos, enviem, Andréia, este é o meu projeto, eu vou dar uma vista de olhos, ver se está tudo ok, se não está, etc. Faço um áudio para vocês e depois fazemos então a nossa marcação da sessão individual. Está bem? Mais do que falar sobre marketing, mais do que falar sobre o empreendedorismo, eu vou falar também um pouquinho sobre a minha experiência profissional enquanto empreendedora e empresária, e vou falar também um bocadinho sobre aquilo que eu digo na brincadeira, que foi a minha vida passada quando eu trabalhava na área de marketing. Não é este percurso, não é de todo para se falar sobre aquelas questões básicas que toda a gente fala, que é sobre o que é que eu devo divulgar, quais são os canais que eu devo utilizar, como é que eu vou utilizar o Canva. E foi engraçado que durante estes tempos de férias fui começar aqui a rever algumas coisas na área do marketing. Até porque hoje em dia toda a gente faz gestão de redes sociais, mas sem uma base de marketing. E uma base de marketing é a parte principal para um negócio. Eu digo sempre, o marketing está como a planta de uma casa, do arquiteto, do engenheiro que faz. E hoje em dia há muitas pessoas a fazer gestão de redes sociais ou gestão de um projeto sem o plano de marketing. O plano de marketing é, eu digo sempre, é o amigo de toda a empresa. O marketing, o plano de marketing tem que ser o amigo do departamento de vendas, tem que ser o amigo da parte do design, tem que ser o amigo dos colaboradores, caso haja, tem que ser amigo da empresa, da entidade patronal. Então ele acaba por ser a raiz base que tem que gerir ou chegar a todas estas áreas de atuação. No entanto, como estava a partilhar, eu estive a ver há pouco tempo o que é que se estava a fazer em termos de marketing e eu estava a ver só, divulga isto, faz isto, divulga nas X horas e isto, tudo a ser vendido mesmo. Eu pensei assim, mas aonde é que está a base do marketing? Claro que aquilo que eu aprendi quando
eu trabalhava na área de marketing, era aquilo que nós chamamos o marketing 3.0 ou a parte do marketing mais empresarial. Esta parte do marketing espiritual foi mais criado pelo Joe Vitale, mas já o Kotler, que é um grande mestre de marketing, também já está a falar sobre isto. É um marketing que nós dizemos que é o marketing do futuro. Então, não é algo que ainda esteja a ser tão aplicado, porque o conceito ainda está muito, assim, muito etérico. Como é que isto vai? Porque o marketing puro e duro, é muito plano de negócio, plano de ação, meta, tarefa, ação, estudo no mercado, público-alvo, é muito maçudo. O marketing espiritual também existe isso, mas existe algo muito mais. E que nós iremos partilhar, que eu irei partilhar isso nas próximas semanas. No entanto, há aqui algumas notas, que eu quero dizer. Marketing não é só fazer gestão de redes sociais, ponto. Isso é design, ok? Marketing não é, eu faço marketing porque faço gestão de redes sociais. Não, isso é um gestor de redes sociais. Uma pessoa que, também erros que existem quando nós montamos um negócio. E isto eu já reparava quando eu fazia a própria parte da gestão de marketing, que era criar-se um logotipo e não se criar um plano de marketing. Aliás, esse por norma, existem alguns erros, de quem teve um percurso de marketing. Atenção, eu não sou licenciada em marketing, eu tenho o curso, o 12º ano, nível profissional de marketing, e trabalhei com duas empresas, mal terminei, também irei partilhar com vocês, como é que eu entrei dentro do mercado de trabalho, que normalmente só é gestores de marketing que entram, e como é que eu consegui. E eu trabalhei, fui até. Na área de marketing, eu até fui para uma área super complexa, que foi a área médica. O meu primeiro trabalho foi um instituto médico e dentário, e depois fui trabalhar para um centro de saúde e bem-estar. Ou seja, a minha parte de marketing foi muito medicina, que ainda é uma situação muito complexa, porque nós em medicina não podemos fazer um marketing direto. Se bem que depois eu acabei por utilizar muito o meu marketing na minha parte profissional, logo quando eu comecei o meu projeto há 10 anos atrás. Isto parece que foi ontem, 10 anos, mas só para terem noção que quando eu comecei o meu projeto dos Anjos de Evolução, há 10 anos atrás, quase ninguém tinha um site. Hoje em dia toda a gente tem um site na área das terapias holísticas e do desenvolvimento pessoal. Na altura, ninguém tinha. Eram dois temas que de site não havia. E a criação de métodos próprios também não havia. Na altura, o Reencontra a Tua Essência foi pioneiro nisso. Hoje em dia, toda a gente fala sobre métodos, etc. Mas isto não foi assim há muito tempo. Foram há 10 anos atrás. Então, muita coisa mudou até então. Então, há uma diferença entre o marketing base, que é quando me dizem assim, André, eu tenho um projeto de negócio, ou eu tenho um projeto, ou eu estou com uma ideia de um projeto, a primeira coisa que a pessoa pensa é, eu vou criar um site, eu vou criar um logotipo, vou fazer uns cartões de visita e está feito. Errado, ok? Por isso é que a parte do marketing entra. Primeiro ponto, quando a pessoa quer montar um negócio, a pergunta que nós temos que fazer é, porquê, para quê e para quem? E muitas vezes nós temos uma ideia de quero montar um negócio porque quero ser empreendedora, quero montar um negócio porque separei-me do meu ex-marido e quero mostrar que afinal eu até consigo dar conta do recado. Muitas vezes os princípios e valores das pessoas não estão de acordo com o negócio que querem criar. Vou dar um exemplo. Há uns anos atrás, eu fiz um projeto de marketing de uma rapariga que era funcionária pública numa câmara em Lisboa. E ela chegou-se e disse assim: Andréia, eu quero montar uma loja de roupa para crianças em Palmela porque eu quero estar com mais tempo para os meus filhos. Isto é uma coisa básica. Ok, maravilhoso. E eu perguntei: em Lisboa, ok, há distância, mas em Lisboa tu trabalhas das 9 da manhã às 5 da tarde. 4 da tarde, 5 da tarde. Fim de semana estás em casa. Sim, eu preciso de tempo. O valor dela era tempo. E eu disse: olha, vamos fazer então as coisas. Tu queres abrir uma loja de rua?
automaticamente a loja de rua tem que estar aberta das 10 da manhã às 19 da noite. Quem é que vai fazer a limpeza? Ah, sou eu. Então, vamos ter que prolongar isto. Então, se calhar, entre fazer caixa, entre limpar o espaço, arrumar isto, vamos, se calhar, prolongar isto mais uma hora. Depois, ainda temos que contar de ir só estoque, contabilidade, etc. Ah, e sábado também vais trabalhar, porque abaixo, supostamente, esse sítio onde tu queres trabalhar é uma zona movimentada. E ela, sim. Eu disse, então, se calhar, tu vais ter menos tempo. E na altura ela ficou assim um bocadinho tipo, ah, Andréia, mas é isto mesmo que eu quero. Eu disse, é só para teres a noção, que uma coisa é nós saímos às 4 horas do trabalho e às 5 horas eu já estar em casa e eu não tenho que pensar mais em trabalho, um empreendedor não é isto que acontece. E nisto, ela depois continuou e ela perguntou-me, Andréia, então qual é que é a tua sugestão? E eu disse, loja online. Há situações em que é necessário ter um espaço aberto. Há situações em que pode-se ter um espaço que se pode fazer home office. Há situações em que eu posso fazer parcerias. Então, o marketing tem um plano que é geral, mas cada caso é um caso. O que é que às vezes acontece quando procuram em termos de marketing? É que as pessoas acabam por ficar tão focadas naquilo que o vizinho faz que acabam por não se inovar. E é aqui que também entra o marketing espiritual. E o marketing espiritual, aquilo que vai ser aplicado no futuro, vai ser um marketing criativo, que é, eu não vou copiar o que toda a gente faz, mas eu vou fazer algo porque foi inovado por mim. Por isso é quando nós temos aquelas ideias, como vemos agora, as máquinas de lavar, que ninguém pensou nisso e que hoje em dia estão sempre cheias, ou as comidas self-service. São ideias inovadoras e nós estamos numa época propícia a ter estas ideias inovadoras. A questão é que, ter ideias inovadoras, nós temos que ter a noção que somos considerados os visionários. Não vai ser todas as pessoas que vão comprar aquele serviço ou aquele produto porque ainda não estão a ter a capacidade de olhar para aquilo. Se vocês tiverem a possibilidade de assistirem ao filme do Steve Jobs, em marketing, nós estudámos o perfil do empreendedor de Steve Jobs. Steve Jobs, quando lançou o telemóvel, ele foi considerado um visionário, mas também foi considerado um louco, porque era impensável alguém. Ele disse mesmo: daqui a 10 anos, todas as pessoas vão estar ligadas ao mundo inteiro à distância de um clique. Há uma conferência TED, se quiserem de ouvir sobre isso, e toda a gente disse: é mentira, este homem está louco. Isto porquê? Porque nos anos 80, nós. Raramente, não eram todas as casas que tinham um telefone em casa, porque nós tínhamos ainda o telefone da rua onde colocávamos moedas, então aquilo era algo impensável para nós. Então, o marketing espiritual aqui entra em criar e colocar coisas no mercado que sejam situações inovadoras que mais ninguém coloca. Este é um ponto, ok? O que é que se vai ajudar? Eu coloquei. No grupo do WhatsApp coloquei o audiobook mesmo do marketing espiritual e também coloquei o livro e coloquei também um artigo das empresas quânticas, aquilo é mesmo já um artigo até muito bem escrito sobre a forma como as empresas de forma quântica têm que se colocar no mercado. Vocês também têm um livro muito bom que é de consciência quântica que fala muito disso. Então já se começa a falar. Só qual é que é o grande desafio do marketing? Primeiro que tudo, as pessoas não estão familiarizadas com marketing porque a maioria das pessoas acha que para fazer um plano de marketing tem que pagar rios de dinheiro. Sim e não, ok? Se estivermos a falar de um plano de marketing de grande envergadura que implica fazer um estudo de mercado de uma forma mais séria, contem com um bom plano de marketing a ser pago. Porque um plano de marketing não é eu dizer, ah, como abriu aqui na minha vizinha um café, eu vou abrir ao lado porque certeza que vai dar certo. Isso não é plano de marketing. Isso é, vou mandar o barro à parede e pode correr bem. O que é que aconteceu durante muitos anos? Nós durante muitos anos montámos os negócios porque correu bem com o vizinho, então também corre bem. E vocês vão numa estrada principal e vocês veem a quantidade de restaurantes, a quantidade de cabeleireiros, a quantidade de cafés. Mas quando existem situações como aconteceu numa pandemia, só aqueles bons e aqueles que tinham estruturas sólidas e que se conseguiram readaptar é que se mantiveram.
Vocês até podem agarrar no negócio, porque é que às vezes há o desafio do franchising. Por exemplo, muita gente pega no franchising, tem aqui algum dinheiro para investir, vou montar um franchising e está certo. E porquê que nós pegamos num franchising em que estão lá os espaços todos e para umas pessoas aquilo corre muito bem e para outras pessoas corre muito mal e perdem dinheiro? Porque também tem a ver com desenvolvermos as nossas capacidades de empreendedor, de empresário. Porque ser empreendedor e empresário não é para todas as pessoas. Então, normalmente a pessoa pensa, eu vou montar um negócio, é montar um site e uma rede social. Eu posso vos dizer que às vezes eu, agora, porque a vida me levou para uma área mais no âmbito terapêutico, mas quando eu lidava mais com a área de marketing, havia situações em que eu dizia à pessoa, olha, você não precisa de um site, vocês tiveram uma boa página do Facebook. Ou então, se calhar, nem vale a pena ter uma página, porque mais vale fazer parcerias e as outras pessoas divulgam o seu trabalho. Então, nós temos que olhar primeiro para o negócio, mas também temos que olhar para a pessoa que está atrás daquele negócio e a sua capacidade de estar à frente e de ser empreendedora. Ser empreendedor é diferente de ser empresário. E ser empreendedor e ser empresário é uma forma de estar na vida, que nem todas as pessoas estão preparadas para ter essa forma de estar na vida. Outra coisa, ser empreendedor e ser empresário não é contar com o dinheiro do marido. Isto é um ponto, ok? Eu posso ser empreendedora, posso ser empresário, ganhei dinheiro, ok? Abri uma empresa para ganhar mais dinheiro, está tudo certo. Mas ser empreendedor é uma filosofia, é o estar. Arriscar sempre é o não ter a certeza do que é que pode acontecer. E nós, às vezes, queremos abrir um negócio, mas a pensar no final do mês. O empreendedor está sempre a investir. Ou então, eu sou empreendedor, mas quem paga as contas é o meu marido. Ou eu sou empreendedora, mas eu ainda trabalho por conta de outra. E atenção, não há mal nenhum em trabalhar por conta de outra num tempo de transição. Eu também, até ter dado o meu salto de fé. Eu tive um tempo de transição e eu sugiro sempre isto a todas as pessoas. Às vezes há pessoas que têm uma necessidade muito grande de estabilidade. Porquê que eu enviei para vocês o livro das 1000 perguntas? Porque aquele livro permite vocês terem uma grande clareza de quem são. Por exemplo, nos princípios e valores. O meu valor principal é a liberdade. Não é estabilidade, é liberdade. Se o vosso valor principal é estabilidade, para vocês vai ser muito difícil olhar e dizer assim: então, e se eu hoje não tiver um cliente? E se eu amanhã não tiver um cliente? E se eu não chegar ao final do mês e não ter aquele ordenado todo? E isso vai começar a trabalhar a instabilidade e depois a pessoa não consegue aguentar. Além de que o empreendedor tem que ser uma pessoa extremamente dinâmica, porque ele tem que estar sempre ali quase como a incentivar-se, porque aquele negócio depende dele. Quando eu comecei a ser empreendedora, porque há muito esta coisa de que isto é tudo muito bonito e tudo se vende muito bem e é tudo muito mágico. Claro que quando eu comecei como empreendedora, eu tinha a vantagem de ter o plano de marketing, mas eu fui para uma área que não se vendia marketing. Hoje em dia vende-se, mas na altura não se vendia, que era uma área terapêutica. Era tudo há 10 anos atrás. Fazer-se cursos de Reiki era muito boca a boca, porque não se podia falar. Então foi assim um boom de eu colocar um plano de marketing e dizer: mas quem és tu para fazer isto? Quando comecei o plano, e eu fiz o plano de marketing, como é óbvio, para dois negócios em paralelo, caso não corresse bem, um lado ou o outro, mas tem que haver um plano de saber o que é que eu queria. E esse plano de olhar para os valores era tão simples quanto isto. Eu queria era tempo. Há pessoas que não se importam de trabalhar 12 horas, isso também é importante. Ah, mas isso é ser orcaólico? Depende. Para aquela pessoa é super importante trabalhar aquelas 12 horas, ela está super feliz da vida, ela adora isto. Aliás, eu aqui na minha rua, eu tenho um casal que tem um estabelecimento aberto, eles trabalham imensas horas, eu gosto muito de falar com o comércio local para tentar conhecer o que ali está, o que os move.
E eles dizem-me assim: Andréia, nós não temos filhos, nós vivemos para o nosso trabalho porque adoramos o nosso trabalho, adoramos isto. E estarmos a trabalhar aqui e dar-nos uma almofada financeira muito grande, mas também nos é permitido nós tirarmos, por exemplo, 2 meses de férias, uma numa altura, agora em dezembro e outra altura, agora em dezembro não, agora em janeiro, e outra altura em maio, e estou em um mês inteiro de férias e ganhei. Então, quando nós olhamos para os nossos princípios e valores, nós temos que ser muito francos: para que é que eu vou abrir um negócio? Este é logo o primeiro ponto, a base. Para que é que eu vou abrir um negócio? E qual é que é o elemento diferenciador do meu negócio para o negócio da outra pessoa? Primeiro, o primeiro ponto é quem vocês são. E ultimamente eu tenho reparado que falta autenticidade nos negócios. E o que é isto? Quando nós estudámos, quando eu estudei a marca do Steve Jobs, o grande modelo iPhone foi criado por Steve Jobs. A seguir, o que houve foram pequenas melhorias à parte principal. Então, vocês podem olhar para o vosso negócio e pensarem assim: quem é que é a pessoa top do negócio, daquilo que eu vou fazer? Quem é a pessoa que eu admiro? Quem é a pessoa top, maravilhosa? Ok. O que é que me difere dessa pessoa? Porque se eu for copiar, é um risco. E é muito simples, não está o meu ADN. Mais cedo ou mais tarde veio uma crise e acabou. Por isso é que roubar ideias, roubar formas de pensamento, ou aquela funcionou para aquela pessoa, também vai funcionar. Isso funciona bem numa primeira mês, segundo mês, terceiro mês, depois acabou. Porque o que torna diferente é o que é que vocês têm de diferente para apresentar. E isso pode começar logo pela vossa autenticidade. Um exemplo. Vocês veem que aquela pessoa está a fazer ali vídeos e veem que aquilo não é dela, esqueçam, não é, não há, ela não vai conseguir vender. Outra coisa importante, antes de nós trabalharmos o marketing da nossa empresa, o primeiro marketing a ser trabalhado é o nosso marca pessoal, é aquilo que eu chamo de marketing pessoal, e a marca pessoal é a primeira que vende. Ou seja, eu tenho uma marca muito bonita, tenho uma empresa, fiz um logotipo fantástico, etc. Mas eu estou no meio da rua e não me consigo vender. Estou num café e alguém diz assim: Dona Teresa, preciso de uma terapeuta de familiar. Olá, muito bom dia, estou aqui. Perguntem se as pessoas que estão à vossa volta sabem o que é que vocês fazem. Isto já forem empreendedoras. Isso é logo a primeira imagem, a primeira, se vocês estão a vender o vosso marketing pessoal ou não. Mas o que é que tu fazes? Não sei, faço aquilo ou faço aquilo. Então, olha, espera, calma, o que é que tu fazes? Isto é super importante. Se são as pessoas que estão à vossa volta não conseguirem dizer o que é que vocês fazem, é muito difícil outras pessoas comprarem. Vocês até podem dizer: André, está bem, mas os meus amigos não me compram serviço. Bem, então aí, eu sei que às vezes existe muito essa gíria de os nossos amigos e os nossos familiares não compram os nossos serviços. Eu não posso dizer o mesmo, porque os meus serviços são comprados por amigos e família, mas eu acho que se eles não compram é porque não confiam no vosso trabalho. Por isso, não gosto muito de colocarem essa nota de que, e tal, não vendem. Então, antes de eu aprofundar, o que é que eu ia fazer só esta nota? Se tiverem tempo durante estas semanas, leiam aquele material que eu deixei lá, o livro das 1000 perguntas. É ótimo para vocês ganharem clareza de quem são, do que é que querem, para onde é que vão, quais são os vossos planos, sonhos, etc. Por exemplo, vou montar agora um negócio de bolos, mas daqui a 2 anos a minha vontade é largar tudo, ter uma autocaravana e viajar pelo mundo. Podemos correr o risco de estarmos presos numa pastelaria super bem-sucedida e, se calhar, não termos com um monte de pessoas ao nosso cargo e já não termos a disponibilidade de ir embora. Então, olhar para o nosso negócio é muito isto, que é: o que é que eu quero deste negócio daqui a 1 ano? O que é que eu quero deste negócio daqui a 2 anos? O que é que eu quero deste negócio daqui a 10 anos? E se eu consigo ver? Outra coisa também que vendem muito hoje em dia na internet: monta um negócio online e vais ser mega rica. Confesso que, das pessoas com quem eu falei, e
conheço várias pessoas ainda que estão no marketing, isso é bullshit, não é? A não ser que a pessoa gaste rios de dinheiro a pagar anúncios pagos e eu aqui só divulgo ou tento divulgar trabalho orgânico, dá mais trabalho, é um facto, mas acaba por ser mais consistente. Esta coisa, porque vende-se agora muito esta ideia do facilitismo, tudo se vende na internet. Daqui a bocado nós vamos deixar de ter cabeleireiros porque vamos estar a ensinar as pessoas em casa a cortar o cabelo. Há trabalhos que ainda vão ser necessários e ainda bem que a parte do estarmos juntamente com as pessoas é necessário. Então, nem tudo se vende na internet e não, nem tudo se crescemos de um dia para o outro. Eu gosto sempre de dizer isto. Apresentem uma pessoa que ganhou e que ficou rica num negócio escalável e eu bato palmas. Eu, durante muitos anos, fui frequentar aqueles sítios de negócios escaláveis, infoprodutos, etc. E aquilo era só um negócio de marketing e rede. Então, para isso, mais vale vender em Herbalife. Eu gosto de falar das coisas como elas são e não para vender o que é bonito de se vender. E talvez tenha sido isso que me tem mantido daqui durante anos. Então, durante estes 10 anos, isto para começar agora, para partilhar aqui um bocadinho a minha história também dos erros que se passaram comigo, etc. Eu vim da área de marketing, como disse, terminei o curso de marketing, fui trabalhar para uma clínica médica, diretamente com médicos, depois fui trabalhar para uma clínica de saúde e bem-estar, e na altura, o que me fez sair foi o facto de eu ser mãe solteira, estar com o meu filho e ter que trabalhar das 9 até às 19 horas. O meu ordenado na altura era fantástico, era 1.200 euros, fins de semana em casa, maravilhoso. No entanto, eu não queria, eu não estava a ver o Martim entrar na escola, enquanto ele esteve na pré, tudo bem, mas ele ia entrar na escola e eu não estava-me a ver a ter que deixar o meu filho num ATL, porque depois ainda havia este custo, e nós iremos falar sobre isto, consciência financeira. Iria haver esse custo, depois eu ia chegar tarde a casa, e eu disse: não, vou me entregar a outra coisa. E quando eu decidi fazer esta saída, eu já estava na área espiritual, já fazia algumas coisas, assim de uma forma muito tímida, apesar de já ter aberto, eu montei o projeto dos Anjos de Evolução em dia 8 de março de 2014, e eu saí do mercado de trabalho no início de março de 2016, ou seja, eu tive 2 anos de transição. E antes de eu sair, eu fiz uma preparação, vá, digamos, em termos de marketing, do que é que eu iria sair. Claro que quando eu comecei a trabalhar esta área espiritual, trabalhava aos fins de semana, etc., blá, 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 tudo assim muito, muito tímido, não que me desse dinheiro para pagar contas. Isto é um ponto. Ah, isto também é uma ideia. As pessoas pensam: ah, uma pessoa empreendedora não tem contas, porque às vezes eu ouço pessoas a dizer: ah, mas eu não saio do meu trabalho porque eu preciso do ordenado para pagar contas. Todo empreendedor tem contas para pagar. Coloquem isto na ideia, a não ser que ele seja rico, pronto. E na altura, eu procurei um business coach e desenvolvi um plano de marketing para tornar-me gestora de redes sociais e de planos de negócio e de planos de marketing, ok? Era o meu plano, o meu primeiro plano base, porque era onde eu tinha mais experiência e era fácil eu falar com algumas empresas e ter ali algumas avanças. E o meu segundo plano foi criar o método do reencontro à tua essência, e que na altura era um método pioneiro, que era um método de unificação de conhecimento. Na altura ainda se vendia muito, primeiro um curso da Luísa e depois um curso de meditação. Então eu tinha estes dois planos. E aquilo que eu fiz foi, lancei o método, se aquele tivesse adesão, muito bem, se não tivesse adesão, bem na mesma. Eu tinha sempre ali dois planos. Houve dinheiro que eu juntei, eu tinha dinheiro. Em consciência financeira, pedem-nos, ou nós pedimos, que a pessoa tenha pelo menos um ano de dinheiro junto, que dê um ano para pagar contas sem olhar para o seu negócio. Eu gosto sempre de dizer que o ano do negócio é o ano zero. É um ano que é permitido fazer alguns erros. É um ano em que nós estamos a estruturar. Eu até pensava que podia ser assim, não pode. Por isso é importante que a pessoa tenha ali alguma almofada financeira para aquele ano poder fazer estes reajustes. Eu não tinha dinheiro junto para um ano, tinha dinheiro para 6 meses, quando eu decidi me ir embora. Mas lancei o método e eu pensei: olha,
Não tinha outra idade, isto é um ponto, eu não tinha outra idade. A única coisa que eu fazia era mesmo os cursos de reiki, os cursos de xamanismo, não tinha outra idade nenhuma. Lancei e lancei por um preço menor. Hoje em dia eu também vejo muito isto, vejo as pessoas sem experiência nenhuma a quererem vender serviços. Eu, por exemplo, eu aqui na minha rua, eu tenho uma pastelaria que tem bolos maravilhosos, caríssimos, caríssimos. E volta e meia eu vejo pessoas a perguntar, ah, quanto é que é este bolo ou aquilo? E a pessoa diz, ah, isto é 40 euros ou 50 euros ou aquilo. Ai, credo, é tão caro. E eles, pois, mas eu tenho um espaço aberto, tenho que pagar isto, tenho aquilo, as qualidades. E eu até digo muitas vezes isto, certo, mas a qualidade aqui é maravilhosa, não vale a pena estarmos a comparar. Não quero dizer que se calhar no início eles possam não ter apostado numa coisa mais barata. Mas isto também é importante quando eu estou a trabalhar, eu entender, eu ainda estou a praticar, se calhar há coisas que eu não posso estar a cobrar como se fosse um especialista. Claro que se eu tiver um negócio aberto em que aquilo implica o um investimento, pronto, vou ter que fazer as contas. Mas isto também são coisas que nós temos que estudar e entender. Eu faço sempre esta pergunta quando me vêm fazer o plano, e depois eu irei fazer isto quando for as nossas sessões individuais, que é qual é a tua autoridade para falar sobre isto? Quem és tu para falar sobre isto e quem és tu para me apresentares este trabalho? Isto é super importante. Relativamente a mim, eu quando lancei o reencontro, lancei com preço muito mais baixo do que era, mas o meu valor e o que me levou a procurar foi tempo livre para mim e para o Martim. Para pelo menos eu poder ir buscar ele às 3 horas da tarde e estar tempo ali com ele. De facto, a primeira edição teve um boom muito grande, teve logo 12 pessoas, as pessoas na altura pagavam 20 euros, mas depois tive pessoas a procurar, ah, eu te conheço um espaço em Sintra, queres lá ir e não sei o quê. E eu, passado 5 meses, eu estava com 5 turmas a ganhar exatamente o mesmo dinheiro que estava a ganhar num trabalho de segunda a sexta-feira, com horário pós-laboral, a ganhar exatamente o mesmo ordenado, só trabalhando em uns 5 dias por mês em horário pós-laboral. Então eu consegui ter tempo. Então depois houve aqui um crescimento normal, ok? Houve um crescimento, o método do reencontro teve um crescimento normal, passou a ser fim de semana, chegou a ser um curso certificado pela Desert, cheguei a montar a escola, eu também irei partilhar desafios do que é ser empreendedor, trabalhar com várias pessoas, que não é. Foi uma formação que chegou a faturar 8 mil euros ao mês, ou seja, antes da pandemia, nós estávamos com uma média de turmas de 15 alunos a pagar 80 euros por mês, era um volume muito, muito grande. E depois houve uma série de coisas que também fizeram perder. E durante estes meus 10 anos de trabalho, e isto também é importante quando nós queremos ser empreendedoras, nestes meus 10 anos de trabalho, que passei pela parte de gerir uma equipa, estar à frente, ser tudo em cima de mim, estar à frente e não aparecer tanto à frente e estar mais atrás, também me permitiu entender, e também até em termos monetários, saber o que é que eu preciso e quanto é que eu preciso. E isto também vamos falar em marketing espiritual. Isto porquê? Vou dar aqui um exemplo, não sei se há aqui pessoas que têm uma área do desenvolvimento pessoal ou espiritual, mas há pessoas que, por exemplo, querem montar um negócio. Vou abrir um espaço, mas eu sou a terapeuta do espaço. Uma coisa é eu ser terapeuta, outra coisa é eu gerir um espaço, são coisas diferentes. Aliás, por isso é que eu, quando andei em Portugal, eu só encontrei 3 espaços que funcionavam muito bem em termos de divulgação, que era o Serenity, em que as pessoas não eram terapeutas, as pessoas eram gestoras no espaço. E gestora de um espaço é completamente diferente de ser um terapeuta. Por isso é que é importante eu entender o que é que eu quero. A mesma coisa, tenho um negócio de bolos. Uma coisa é eu ser a pasteleira que está lá dentro a fazer os bolos, outra coisa é a pessoa que está aqui à frente a vender os bolos. Porque se eu tiver que estar lá dentro a fazer os bolos, eu não posso estar cá à frente, cá fora, a atender clientes que muitas vezes querem uma conversa, querem falar um bocadinho, querem estar ali, beber um café, etc, etc. Então, esta é uma necessidade que eu preciso de entender aonde e qual é o local que eu me sinto melhor. No meu percurso, então, destes 10 anos, montei, então, a casa, os Anjos de Evolução, que na altura não era a Casa dos Anjos, e que começou numa lojinha de 12 metros quadrados no centro comercial abandonado do Barreiro. Foi onde começou o meu projeto, okay? Uma coisa mesmo muito pequenininha. Aliás, o meu site era mais caro do que a própria loja, porque na altura em marketing investi mais no site. Mas também eu tinha investimentos mínimos.
Em marketing, eu gosto de dizer isto. Vocês podem ter a melhor loja na melhor avenida. Vocês podem ter o melhor plano de marketing. Vocês podem ter a melhor publicidade. Se vocês não estiverem alinhadas com o negócio, esqueçam. Isso vai cair por água abaixo. Porque eu tenho que estar alinhada no negócio porque eu quero fazer e não porque outra pessoa quer fazer. Eu, quando trabalhei na saúde, na clínica de saúde e bem-estar, eu tive que fazer cliente mistério, para ir conhecer um médico que, por acaso, até tem uma clínica aqui, que é o Dr. Nishimura, que infelizmente já faleceu, que tem uma clínica aqui em Azeitão. E ele roubava-nos imensos clientes. E a nossa clínica tinha tipo tudo topo. Tipo, investíamos tipo 30 mil euros em marketing. Aquilo era assim uma coisa brutal. E eram N clientes. E estamos a falar que os valores eram valores de tratamentos de 1.700 euros. E os nossos também andavam por aí. E um dia, como eu sou assim também mais assanhada, na altura era assim mais assanhada em termos de marketing, eu disse: vou fazer de cliente mistério, vou precisar de conhecer este homem. E fui, marquei, consulta, blá blá blá, fui conhecer. E aquele homem tinha uma aura de cura, aquele médico tinha uma aura de cura que só pela sua presença, só pela sua tranquilidade, ele vendia aquilo que ele queria. Porque aquilo que ele vendia, quem vendia ali era o médico, ponto, acabou. E naquele momento em que nós falámos, etc., pronto, depois acabei até por dizer que era cliente mistério, mentir não era bem para mim, e aquele homem mudou mesmo a minha vida. Eu, quando cheguei ao centro onde eu trabalhava, eu disse: esqueça, nós nunca vamos competir com aquilo. Ah, mas porquê? Mas eles não fazem marketing, como é que é possível? Eles só têm uns outdoors horríveis na beira da estrada, a falar da dor de costas, como é que eles têm aquele cheio? E eu disse: porque aquilo quem vende é o médico, e o médico tem. Aliás, o médico dizia só isto: qualquer pessoa que vem, e ele tem logo ali dentro, tem uma série de testemunhos, e até de atores de Hollywood, até o Sheik lá das Arábias esteve lá. Ele só diz assim: a pessoa que vem aqui paga, é verdade, 1.500 euros numa semana de tratamentos comigo, mas uma pessoa que está aqui comigo, eu garanto que a pessoa fica a andar. Ou fica curada. E ele dizia aquilo com uma naturalidade que ele não vendia aquilo e vocês não sentiam aquela venda agressiva. Ele dizia aquilo como: é o que eu sei fazer de melhor, é curar as pessoas. Eu não era do nada, apesar de ele trabalhar muito a medicina tradicional chinesa. Isto para vos dizer que quando nós estamos a apresentar aqui um serviço, nós temos que ser muito autênticos. Ninguém vai gostar, não, nem todas as pessoas vão gostar de vocês. Há pessoas que vão adorar o vosso projeto, há pessoas que vão adorar, que vão falar mal. Mas é super importante é que o vosso projeto seja uma extensão daquilo que vocês são, que possam olhar para, seja um estabelecimento aberto, seja aquilo que vocês façam, que digam: isto é ela. Porque senão nós estamos a colocar em máscaras e sendo que aquilo que vai vender do futuro e vender, eu estou a utilizar desta forma, mas é aquilo que manifesta, é a vossa autenticidade, é o vosso ADN. É aquilo que vocês vivem em verdade. Quando nós temos este negócio e que eu vou abrir, eu tenho de ser muito clara então de o que é que eu quero abrir, para que é que eu quero abrir e porquê. Se eu quero ter liberdade e tempo, não vale a pena eu estar a abrir um negócio, por exemplo, num centro comercial que implique eu estar ali com uma exigência de horários que não faça sentido. Então, dentro deste meu processo em que abri a Casa dos Anjos, o projeto dos Anjos numa lojinha com 12 metros quadrados. Depois eu comecei a receber muitos convites de pessoas a irem para outros sítios, Almada, Costa da Caparica, etc. Comecei a passar muito tempo fora do espaço. Acabei por deixar aquele espaço pequenininho e andei durante muitos anos por Portugal inteiro. Ou seja, tinha o meu próprio projeto, mas era freelancer a ir em vários sítios. Então, corri muitos sítios em Portugal. Depois, isto tudo sempre no âmbito do reencontro. O reencontro foi o grande marco mesmo da minha vida. Depois, tive necessidade de ter uma equipa a trabalhar comigo, outros formadores. Acabei por formar outros professores a dar essa formação. Eles ganhavam 50% para dar a formação, ou outros 50%, ou seja, foi tipo o meu rendimento passivo. Hoje, o meu rendimento passivo está no Hotmart com os cursos que eu disponibilizo para venda. Agora,
Revés do que é que pode acontecer também no negócio. O meu primeiro revés foi o primeiro espaço anjo, não, mas o meu primeiro espaço escola de desenvolvimento humano, porque foi onde eu acabei por fundar com outras pessoas, ardeu em Setúbal. Houve um fogo posto. Então, houve logo ali uma perna. E ali nós perdemos tudo, nem sequer tínhamos seguro de nada. E isto também nos leva muitas vezes a questionar se é o caminho, se não é, se vem, se não vai, o que é, o que não é. Passados uns meses, entrou a pandemia. Nós estávamos com uma previsão de 20 turmas a decorrer. Tivemos um decréscimo muito grande. Então, o empreendedor também tem que estar preparado para se reinventar. Ai, atenção, na altura, ninguém comprava o curso online. Só para terem noção, que quando eu comecei, a única pessoa no mercado que vendia e que era uma pró na venda online era a Andreia Viana, que fala da abundância. Mais ninguém vendia online. Esqueçam, era tudo muito pouco. Até quem trabalha muito esta área da espiritualidade, por exemplo, segue muito Inês Gaia. Inês Gaia só começou muito pouco. Aliás, Inês Gaia começou no mesmo ano que eu. Inês Gaia só deu o grande boom antes da pandemia, em 2020. Tudo era muito presencial. Então, isto para terem a noção de que tudo é mudado de um dia para o outro. Hoje em dia, claro que o marketing fala-se muito a nível digital. Agora, há negócios, por exemplo, na zona onde eu vivo, em aqui Azeitão, aqui aposta-se muito no negócio e comércio local. Aqui, os grandes sítios, como por exemplo uma Casa Negrito, ou uns pedaços de Azeitão, são sítios que, por acaso, nem sei se têm site ou não, mas que eles não vendem. Aliás, é por ali. São coisas muito locais e estão sempre cheias. Então é aqui que também o marketing também funciona. Durante este meu processo todo, coisas que eu aprendi, por exemplo, quando eu era obrigada a ser gestora e que tinha que trabalhar muita parte mais chata do negócio, que é a parte da contabilista, a responsabilidade, falar com a contabilidade, a gestão de pessoas, eu cheguei a ter mais de 20 pessoas a meu cargo na escola. Mesmo que fosse por prestação de serviços, eu notei que isso era uma área que eu não gostava. Ou seja, porquê? Porque eu ainda tinha que lidar com pessoas que trabalhavam com a expectativa que um projeto é que lhe desse o ordenado e não elas também pudessem fazer uma parte de uma comunidade e vamos todos trabalhar para o mesmo. Isso foi algo que eu notei. Eu disse: não, quero trabalhar por mim, com as minhas coisas. Depois, o que eu também notei foi, e isto é ridículo quando nós às vezes pensamos, André, mas ganhando 8 mil euros, como era deste rendimento, isso é maravilhoso. E eu vou-vos dizer, eu prefiro muito menos, não é muito menos, porque eu não gosto, atenção, eu vivo a vida, mas aqueles 8 mil euros implicava eu ter, deixei de ter de novo tempo para a família. Okay? Na altura, tempo para a família, tempo para mim, era muito mais responsabilidade, gestão, etc. E também acabei por fazer uma coisa que era não estar tão próxima dos meus alunos. Então, todo um processo é feito de nós sabermos o que é que queremos e o que é que não queremos, os pequenos passos. Daí que nós temos que ser, eu tenho falado até muito isto no último ano, que é, nós temos que ser, trabalhar aqui muito nisto em verdade. Eu já partilhei com vocês, eu vou lançar este ano o livro do Reencontro à Tua Essência, e por acaso vou fazê-lo com uma editora grande, em que eu tinha aqui algumas reticências, mas uma das coisas que eu disse logo à editora grande foi: eu não vou vender o meu trabalho numa FNAC, nem nada disto, até posso estar lá, mas eu vou dar trabalho às pequenas editoras, que para mim faz-me todo o sentido, mesmo que tenhamos um alcance maior. Então, isto tem a ver com o que é que são os nossos valores e princípios do que fazer porque toda a gente faz. Porque não é porque toda a gente faz que está bem feito ou que fica bem feito. E fazermos um projeto que a pessoa possa recomendar, e atenção, volto a repetir, há sempre coisas que funcionam bem, há outras coisas que não funcionam bem, mas isso é normal, vocês vão ter sempre alguém que vai falar mal do vosso trabalho, ou bem, isto é ser empreendedor.
Mais do que isso, é vocês dormirem com consciência tranquila e dizer assim: eu não estou a tirar tempo para aquilo que é uma coisa importante e um valor para mim. Porque senão, como eu digo muitas vezes aos meus clientes, senão deixa de ser uma cena fixe de estarmos a fazer uma coisa que vocês gostavam para ser um peso. E sempre que é um peso, não é leve, não é simples. Então, esqueçam. Então, não se esqueçam, agora para retomar o início da sessão, porque eu vi que entraram pessoas novas, entretanto, não se esqueçam de enviar por mensagem privada o vosso protótipo da vossa empresa ou o link da empresa que vocês têm para eu fazer uma avaliação e para depois marcar a vossa sessão individual, está bem? Vou só pedir, mandem-me por mensagem privada, essa informação. Então, antes de eu avançar para falar sobre marketing espiritual e empresas quânticas, queria perguntar se alguém tem alguma dúvida, quer me fazer alguma pergunta geral sobre o que é isto de ser empreendedor? Perguntas livres, alguma coisa. Me queiram perguntar. Podem perguntar tudo. André, tiveste alguma dúvida, algum medo? Como é que conseguiste? O que for, queiram me ouvir. E atenção, eu sei que há muitos, muitos empreendedores bem melhores do que eu. Eu ainda sou uma pequena empresária. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta. Não. Está toda a gente muito. Aproveitem agora. Eu, quando comecei a querer ser empreendedora, eu procurei como mentor, e isto também é muito importante, os nossos mentores ou alguém que nos ajude. Procurei um mentor que tem uma empresa de tintas e que fatura milhões. A sério, milhões. Então eu fui logo tipo: olha, se é para me indicares o caminho, diz-me. Então ele ensinou-me coisas muito básicas do ser empreendedora, do ouvir as pessoas, de colocar os limites, de entender que há pessoas que se encostam a nós e que não ajudam a crescer e que podem se tornar um peso. Olhar para aquilo que é. Se eu me estou a divertir e se aquilo que eu estou a aproveitar é uma mais-valia ou não. Por exemplo, este empreendedor fez uma coisa maravilhosa, ele pegou em várias lojinhas pequenininhas de tinta, manteve na mesma as pessoas a trabalhar lá, aquelas pessoas que continuavam lá, e mudou foi a marca, fez um franchising sem ser um franchising, ou seja, fez ali uma, aumentou pontos de vendas de uma forma gigante, mas mantendo as mesmas pessoas que toda a gente conhece. A nível do marketing espiritual, o marketing antigo, como eu tinha referido há pouco, ele era muito baseado no planeamento de negócio, que era público-alvo, quem é que vai beneficiar deste serviço? Que era mulheres com X de idade, não sei quem, não sei que mais, que vivem na zona tal, o meu negócio é isto, é isto, é isto. Nós aqui temos duas coisas. Em marketing, ensinam-nos isto. Nós podemos abrir um negócio que pode ser uma loja de chinês. E o que é uma loja de chinês? É aquela pessoa que vende tudo, ok? Ou podemos nos tornar um modelo de negócio de especialidade. Por exemplo, se eu falar em malas Louis Vuitton, é malas, apesar de eles poderem vender outro tipo de acessórios, mas a pessoa associa logo a malas. Ou quando eu falo no stand da Mercedes, é stand, apesar de eles poderem vender também outros acessórios. Por exemplo, se eu falar em bombas de combustível, que eu vendo bombas de combustível, se bem que aquilo depois pode vender outras coisas, mas há um projeto, que é o projeto base. Quando eu falo em chinês, eu digo assim: aquilo encontramos tudo e um par de botas. Mas também, dificilmente alguém vai reclamar pelo valor investido. E aí nós podemos dizer: nem a pessoa se compromete, nem a outra pessoa, nem o empresário se compromete, nem o cliente se compromete. Bem, se eu pagar 50 euros no chinês, se calhar vou reclamar, mas se for 5 euros, se calhar não me vai dar o trabalho. Agora, se eu vender um serviço de 500 euros, se calhar eu vou reclamar e eu vou ter que ter um acompanhamento e uma pós-venda, mas também a de venda vai ser bastante difícil. Eu tenho uma amiga minha que tem um negócio de bolos na Moita. Ela começou quando nós terminámos logo a escola. E ela fez uma coisa que a maioria hoje em dia não faz, mas ela também já não precisa de vender. Há pessoas que dizem: ah, mas ela não é cake designer. Ok, os bolos dela são muito bons. Mas ela vendeu, começou a vender bolos na altura que eram caríssimos, mas ela começou a fazer ali umas coisas giras a 20 euros. Tipo, eram os bolos, 20 euros. E ela começou a ter, e ela começou a fazer em casa.
E ela começou a ter tanta gente com a agenda cheia que eu só via assim no Facebook: já temos a agenda cheia no próximo mês, já temos a agenda cheia no próximo mês. Eram tipo 10, 12 bolos a sair, era assim uma coisa surreal. Ela agora montou, ela abriu comprou uma moradia, e dentro da moradia tem um espaço exterior, até onde faz festas infantis, etc. E ela cresceu, é o que ela diz: por 20 euros as pessoas não reclamam. Agora é capaz de ter um bocadinho mais caro. Então, cada negócio é um negócio, ok? Isto também é um ponto importante. O marketing espiritual, o marketing tradicional, posta muito então com plano negócio, o público-alvo, olhando para se eu quero montar um negócio aqui, que tipo de publicidade, etc. Há todo um planeamento. O marketing espiritual há também, mas começa por primeira mão, que é o que é que o teu negócio tem que mais nenhum negócio tem? Que aquilo é pioneiro, ponto. Qual é que é o teu ponto criativo que a pessoa vai comprar para ti que mais ninguém tem? Então, se existem alguma competência a ser desenvolvida nos próximos anos, a primeira competência é criatividade. Eu quando eu acabei o meu curso de marketing, o meu projeto de marketing, eu terminei o meu curso de marketing em 2013. Quando eu terminei o meu projeto de marketing final, foram cerimónias simbólicas. Na altura, não se falava em cerimónias simbólicas. Cerimónias alternativas à cerimónia religiosa, cerimónias de despedida. Até cheguei a dar uma reportagem para o Jornal Público um domingo sobre este plano. Eu lembro-me de um dos meus professores de marketing dizer-me assim: André, o negócio é fantástico, mas estás a aparecer antes do tempo, porque as pessoas ainda estamos num estado laico, estávamos a sair de uma crise muito grande, etc., ninguém vai. Eu ainda cheguei a fazer algumas cerimónias, porque eu tinha vindo também, tinha trabalhado na altura na gestão de eventos, cheguei a fazer isto, e depois acabei até por vender o modelo do negócio, e ainda hoje está a prosperar, que é o Casamentos com Alma, e que estamos a falar que uma cerimónia custa na ronda dos 350, 400 euros, o plano de marketing estava muito bem montado. Mas isto para vocês entenderem que há negócios que são visionários antes do tempo. E isto é a criatividade. E a nossa criatividade é um negócio que vocês têm e que mais ninguém tem. E que pode ser vários negócios e vocês vão aplicando em vários modelos, em vários negócios, ou o vosso negócio que vai estar sempre se criando e vai estar sempre a ser inovador com essa ideia que vocês tiveram. O que é que também é o marketing espiritual? Primeiro do que eu fazer um plano, é super importante de, ok, eu tenho que atingir pessoas tal. Está tudo escrito no papel, ok? Está tudo escrito num livro, mas eu tenho que olhar para mim, quanticamente, espiritualmente, se quiserem chamar, a perguntar-me se eu me vejo a fazer isto. Isto é o quê? Ah, eu gostava muito de poder trabalhar com, ter uma empresa grande com 12 pessoas a meu cargo. Mas eu sinto isso no meu corpo, eu sinto essa responsabilidade. Porquê que tu queres trabalhar com essas 12 pessoas? Eternas perguntas do para que tu queres isso? Para quê? Vai nos levar muitas vezes até questões muito emocionais. Ah, eu gostava porque eu sei que sou pioneira a fazer dinheiro e até dou mais trabalho a outras pessoas. Ok, tudo bem, fantástico. Ah, não sei, olha, gostava porque gostava. O marketing espiritual trabalha não tanto aquilo que é planeado em papel, mas mais aquilo que eu crio confiando que aquilo vai chegar até mim. Que é um bocadinho a nossa fé, que é uma coisa que estou falando isto para alguns empresários e empreendedores, é algo terrível. Ou seja, o trabalharmos o marketing espiritual e começámos a trabalhar a criatividade. E isto foi uma coisa que foi desligada durante muito tempo, foi o nosso lado criativo. Nós começámos a ser muito metódicos, até aquilo que nós ensinamos nas crianças é tudo muito racional, desligamos-nos muito. Por isso é que quando alguma criança nos diz: ah, eu gostava de ir para música, ou teatro, ou representação, ah, mas isso não dá dinheiro. Mas hoje em dia, tudo o que seja um curso de representação tem estado cheio, cursos de dança, coisas alternativas, porque as pessoas estão sedentas de poderem fazer algo que seja mexer o corpo e trabalhar outra coisa que não seja só a parte mental. Então, a parte criativa, e é aquela ideia que vocês têm
E que se calhar pensem, e que várias vezes vocês pensaram: epá, mas como é que eu vou pôr isto a ser implementado? Isto é impensável. Eu, no âmbito do Reencontra, tive uma aluna que ela era enfermeira, estava super chateada com o hospital, trabalhava imensas horas, aquilo era assim uma cena. E havia uma coisa que ela adorava, que era passear cães. Ser cães. Ela fazia isto, como ela tinha aqueles horários muito estranhos, ela passeava os animais dos vizinhos. E muitas vezes ela vinha lá para o curso, ah, estou extremamente, e dizia-me: o que é que gostavas de fazer? Olha, por mim eu passeava os cães o dia todo. Eu disse assim: porquê é que tu não fazes isso? Hoje em dia isto está na moda, mas isto foi para aí em 2016, 2017. Ah, André, mas agora vou pedir dinheiro para passear cães? E eu disse: pergunta aos teus vizinhos se eles estão disponíveis a passear. E não é que ela foi perguntar e os vizinhos disseram: ah, então não, sim, então claro que sim, estávamos disponíveis, claro que sim, demos um valor. E ela começou até a dizer: olha, na brincadeira comecei a dizer: olha, vocês deem o que quiserem dar. Mas ela começou a ponderar em fazer daquilo a sua vida. Ela terminou o reencontro e, passado 6 meses, ela mandou-me uma fotografia. Ela abriu uma casa de tosquias, coisas para animais, tipo babysitting de animais, uma coisa assim. E passear, tinha-se acabado de despedir do hospital, aquele negócio de passear os animais, tomar conta dos animais, cresceu. Nós estamos a falar que foi assim há tanto tempo. Era algo que ela fazia. E esse é o nosso grande desafio. Nós olhamos para o nosso propósito de vida como, ou seja, como algo que é impossível ganhar dinheiro. Então nós complicamos algo que é muito simples. Eu, quando era pequena, e o nosso propósito de vida está muito associado àquilo que nós brincávamos quando éramos crianças. Eu, quando era pequena, a minha brincadeira favorita era colocar os bonecos à volta da cama, e minha avó dizia-me que eu escrevia atrás da porta com giz e ensinava. Eu nunca pensei em ser professora, até porque os meus testes psicotécnicos no 12º ano, no ano, 12º, já não me recordo, disseram que eu daria para comunicar, mas que eu daria para ser delegada de informação médica, esquecendo que eu tenho pânico de hospitais. Não sei como é que aquilo me deu, que eu daria para ser delegada de informação médica. Quis que a vida me pusesse a trabalhar diretamente com médicos e com aquele cheiro todo que existem dentro das clínicas médicas. Mas aquilo que eu gostava mesmo era de ensinar. No meu segundo ou terceiro curso de Reiki, que eu dei, eu tive o diretor do Politécnico de Porto Alegre comigo. E no final ele virou-se para mim e disse-me assim: você daria uma excelente professora. Eu disse: mas porquê? Eu nunca vi alguém, uma professora, com uma capacidade de estar a falar 8 horas seguidas, sem recurso a um PDF e sempre a captar assim a atenção das pessoas. Eu falo isso de uma forma natural. Hoje eu sei que o meu propósito de vida é ensinar, é ser formadora, professora, pronto, tenho o CAP de formadora, e é algo que eu faço como forma muito natural. Tanto que, recentemente, eu, quando fui à minha médica de medicina quântica, ela disse-me uma coisa que foi muito gira, que foi: o teu maior dom, a tua maior riqueza está no teu conhecimento, que é a tua cabeça, e a tua comunicação e a tua garganta, que é aquilo que é o teu dom. Então, todos nós temos algum dom, seja o dom das mãos, seja o dom da cura, seja o dom do olhar, seja o dom de pintar, todos nós temos um dom. E, normalmente, o nosso dom é algo que nós fazemos de uma forma tão leve e tão simples que nós não damos pelo tempo passar. Pode ser restaurar móveis, pode ser pintar, pode ser falar, não interessa. Claro que a questão que vocês colocam é: como é que eu ganho dinheiro? Isso é outra parte. Aí sim nós entramos com o planeamento de negócio, olhando para ideias criativas para se montar esse negócio. Outros aspectos do marketing espiritual: os lucros. Hoje em dia, a ensina está muito colocado no mercado, muito colocado no mercado, que é a questão do dinheiro. O ano passado, eu tive a fazer uma. Quando abriu a Casa dos Anjos, eu reuni-me com algumas pessoas ligadas à área do marketing, etc., a minha contabilista. E houve uma
uma amiga minha que é de marketing e é também faz o plano de negócios, ela disse-me uma coisa muito interessante. Ela também é ligada a estas questões da espiritualidade. Mas assim, Andréia, tu conseguiste um mercado que mais ninguém está a trabalhar, que é o um mercado de valores mais baixos, nos teus cursos. É verdade, hoje em dia toda a gente cobra valores altíssimos. E tu, como cobras um valor mais alto, tens muito mais pessoas. E eu disse, é um facto. E tenho essa plena noção. No entanto, se o trabalho apresentado não fosse bom, a taxa de fidelização da maioria das pessoas que faz coisas comigo está a rondar os 90%. É uma taxa de fidelização muito alta. O que significa que, à primeira vista, a pessoa até pode comprar aquela situação por ser um curso barato, mas depois a pessoa só fica e continua se o produto for bom. Claro que eu também já ouvi várias pessoas a dizer, André, o que tu entregas devia ser mais caro. É um facto. Mas isso depois trata-se do tal lucro e o tal valor principal, que é entre eu ter 50 pessoas, que eu não sei os nomes delas, e ter 20, e eu sei o nome de cada uma destas pessoas, as suas histórias, eu posso passar por ela na rua e eu saber qual é a tua história, eu prefiro ter estas 20 e conhecer a sua história. Isto é eu. Em termos do lucro, o marketing espiritual não vende tanto lucro como se vende assim, nas grandes empresas, que ainda hoje está muito colocado, que é, ah, eu vou ter mais lucro para comprar 3 e 4 carros ou para comprar 3 e 4 casas. Não, o marketing espiritual está muito voltado para um lucro que possa ser distribuído por todos e que todos possam ganhar de igual forma ou de uma forma mais justa. Por exemplo, uma das coisas que eu faço, agora neste momento eu só tenho uma administrativa a trabalhar comigo, mas já cheguei a ter três. E uma das coisas que eu fazia quando fazia o recrutamento era perguntar quanto é que a pessoa queria que receber. Isto é super interessante. Se vocês tiverem pessoas a trabalhar, pergunta quanto é que a pessoa quer receber. Porque isto também dá um valor de quanto é que a pessoa se dá a ela à hora. Quanto é que ela dá no valor do merecimento. Eu até posso querer dar mais. E atenção, eu quando tive, quando eu digo na brincadeira, quando eu tive a empresa da escola, no, na época das vacas gordas, eu dividia dinheiro, eu pagava mais do que um formador normal. Mas também, quando eu mais precisei, ninguém estava disponível para trabalhar. E eu aí entendi que é dar o que é que cada um também quer receber. E se me fizer sentido, tudo bem. Se não me fizer sentido, ok. O lucro tem muito a ver com até que ponto é que eu preciso de mais. Eu gosto muito de dizer isto em termos de dinheiro. Não é o dinheiro não é mau. O que é mau é a forma como é que as pessoas gerem o dinheiro, dinheiro e poder. Por isso, se vocês querem conhecer alguma pessoa, deem-lhe dinheiro e deem-lhe poder e vocês ficam a conhecer a pessoa. É tão simples. Porque eu posso ganhar 2, 3 mil euros e consigo partilhar aquele valor. Porque o nosso dinheiro é para partilhar. Nós somos uma cadeia de que o dinheiro que vocês me pagam serve para pagar a renda, serve para pagar o pequeno almoço, que depois vai servir para isto. O dinheiro é para estar em circulação. Se eu quero mais lucro, e no marketing espiritual falamos sobre isto, é eu quero mais lucro, mas para quê? A que custo? Porque nós, e eu falo também por mim, porque eu ainda faço isto, nós neste momento queremos ter muito lucro, mas não olhamos a que custo, porque nós, por exemplo, até quando vamos comprar uma roupa mais barata numa Primark, para nós é barato, mas isso é um custo de que uma pessoa seja escravizada do outro lado. Por isso é que nós temos situações de uma discrepância enorme. Nós temos os pequenos comerciantes a serem esmagados com impostos e os grandes não serem. E isto, as únicas pessoas que conseguem alterar isto vai ser o pequeno e o médio empresário, com muita força, mas serão eles que vão conseguir, incentivando as pessoas a comprarem no comércio local. Por exemplo, vocês querem ser empreendedores, um exemplo, mas depois vão comprar tudo a grandes empresas e não ajudam o pequeno empreendedor. Isto é a lei kármica. Se eu não faço ao outro, como é que eu quero que me comprem a mim? É simples. Se eu tenho um negócio aqui, eu tenho que dar dinheiro aqui. Eu tenho que ajudar aqui. Se eu tiver que comer fora,
Vou tentar, se calhar, comer primeiro na minha zona local do que ir para o outro lado. Se eu faço um bolo, não vou propriamente comprar, se calhar, ali ao Intermarché, se calhar vou comprar à minha colega. Então, aqui vai ser muito eu também ajudar de igual forma as pessoas que também têm os mesmos serviços e que possamos todos. Assim, fazer aqui, tipo, como se fosse uma comunidade de entreajuda. Isto agora falando aqui um bocadinho até em nível de questões mais espirituais, diz que até 2030 nós vamos ter uma reorganização da sociedade e que vão acontecer duas situações. Por um lado, nós vamos estar como se fosse presos em pequenas comunidades locais. Não estou a falar em comunidades tipo aquelas comunidades espirituais. Não, comunidades mesmo locais, tipo... Eu viver aqui em Azeitão, ir ali até Setúbal, mas pouco mais, e fazermos daqui uma comunidade local, já está a ser, a tentar ser implementado as cidades de 15 minutos, podem pesquisar sobre isso, e dentro da minha localidade, eu consumo, eu tenho o meu negócio aqui, é aqui, claro que é muito pequeno, é óbvio, porque depois só tenho este universo. Mas depois o meu negócio também pode expandir online para o mundo inteiro. Ou seja, eu tenho duas, é como se houvesse duas realidades que irão decorrer no próximo, nos próximos anos. O vosso negócio ser local e expandir com alguma coisa para o mundo inteiro. E aqui na parte do marketing espiritual também fala muito sobre isto, que é sobre as tais redes sociais. Eu depois irei falar um bocadinho sobre isto, sobre que tipo de redes sociais é que nós devemos estar, o que é que nós devemos, em que sítios é que nós devemos ser colocados. Então, primeira regra do marketing espiritual é a nossa criatividade. Que benefícios é que a minha criatividade, as minhas ideias vão ter no negócio que eu quero criar, que é algo diferenciador e que ninguém me pode roubar essa ideia? Depois, a forma com que eu divulgo o meu trabalho. Por exemplo, vamos colocar as coisas assim: não há redes sociais. Bem, se não houvesse redes sociais, André, hoje não estaria aqui com vocês. É um fato. Vamos colocar aqui mesmo para os vossos negócios. Não há redes sociais. Isto é um exercício mesmo para fazer. Não há redes sociais. Como é que venderiam os vossos serviços? Simples. Não havendo redes sociais, como é que venderiam os vossos serviços? E como é que antigamente, não havendo redes sociais, as pessoas vendiam os seus serviços? E esta é a base do marketing, é o boca a boca, a recomendação. É o crescimento orgânico e não é o crescimento pago. Muito do marketing que está a ser vendido é por crescimento pago. Eu pago um anúncio no Facebook, eu pago mais, eu pago mais, eu pago mais, eu pago mais. Eu não faço anúncios. Vocês já repararam, mas eu não faço anúncios. E todo o crescimento é orgânico. Claro que eu podia passar de 1.000 seguidores numa página do Instagram para 2, 3, 4, 5 mil um ano. Sim, é um facto. Mas eu não quero seguidores só por ter a minha página grande, eu quero ter pessoas que me pagam. E vejam bem, eu não fiz divulgação deste com anúncios pagos, divulguei em duas redes sociais e estamos aqui 20 pessoas a fazer este programa. E se calhar daqui destas 20 pessoas, se houver aqui duas, três que até gostem de mim, até podem comprar outro tipo de serviço, ou algumas até já compraram outro serviço e continuam. Ou até podem recomendar o trabalho da Andreia e depois fazem. Então, o melhor marketing e que dá estrutura base sólida é o tal boca a boca. E nós podemos começar pelo seguinte: se vocês pegarem no vosso telemóvel ou na vossa rede de contactos, isto é logo um exercício. Vocês imaginem, têm 100 contactos. 100 contactos. E destes 100 contactos, vá, se vocês mandassem uma mensagem a dizer: Olá, eu sou a Andreia, sou terapeuta familiar sistémica e faço consultas de terapia familiar. Se tiver que conhecer alguém com pessoa com problemas a nível familiar, dá o meu contacto. Se eu mandasse essa mensagem a 50 pessoas e se eu pedisse mesmo partilha de forma orgânica, e se essas pessoas partilhassem, eu já estava a começar de 50 para 100.
100 para 150, porque todos nós temos uma média de 50 a 100 pessoas que nós conhecemos. É aqui que nós começamos a falar que somos redes. Por exemplo, estamos a vender, damos uma formação, gostou? Muito bem. Então, olha, se tu gostaste, no próximo evento traz mais duas amigas. Ou recomendo o meu trabalho, ou dar um cartão. Olha, se isto fizer impacto para ti, dá este cartão a outra pessoa. Então, este é quando nós começamos a montar aqui o nosso negócio e que está muito voltado para a parte do marketing, não é? Da parte digital, e que é super importante. Eu não estou a dizer que ela não tenha que ser feita, mas a pergunta que vocês têm que olhar quando estão a criar o vosso projeto é: ok, se eu tirar as redes sociais daqui, como é que eu posso continuar a vender os meus serviços? Ou de que forma é que eu posso vender os meus serviços? É aqui que começa as fundações, as estruturas, as raízes, que é tudo aquilo que não é visto, mas que é falado e que cria a base sólida. Porquê? Fala-se muito sobre o blackout das redes sociais. Se vocês tiverem o vosso negócio todo assente nas redes sociais, correm o risco de há um blackout, 2, 3 dias e o negócio para. Da mesma forma que as pessoas que tiveram os negócios todos assentes, não quiseram o digital e que eram todos negócios presenciais, com a nova pandemia, acabou por também não poderem trabalhar. O ideal é nós termos as duas coisas. Okay? Terem sempre dois tipos de negócio que possam estar a faturar em simultâneo, ou uma altura mais um, outra altura mais outro, mas claro que cada negócio é um negócio. O que é que nós também aprendemos no marketing espiritual? Não é tanta quantidade, mas a menor quantidade. Em termos de marketing, nós podemos ter até cinco projetos a decorrer em simultâneo, cinco, sendo que para os cinco estarem a funcionar, eles têm que estar muito bem sedimentados, ou seja, eles têm que estar muito bem. Normalmente, nós temos um primeiro serviço, damos 6 meses, 1 ano, para ele criar nome, estrutura, etc. Depois passo para o segundo serviço e depois para o terceiro. Por exemplo, eu quando comecei no meu trabalho, o meu grande serviço é o Reencontra, que ainda hoje é o Reencontra. Este é aquele que é o meu base, é aquele que se eu lançar qualquer coisa, ele vende, pronto, o livro já vende, tudo vende. Quando o Reencontra esteve bastante já solidificado, ainda foram uns 4 anos a solidificar, eu comecei com as consultas individuais. Porquê? Porque os fins de semana ocupavam bastante tempo, durante a semana e andava fora, eu não dava consultas individuais. Passei para a parte das consultas individuais, ok? Então eu aqui solidifiquei. Hoje em dia, as consultas individuais não é algo que eu divulgo muito, mas é algo que vem muito por recomendação. Quase 90% dos meus atendimentos é por recomendação. Por exemplo, eu este mês já tenho praticamente o mês já todo concluído, já tenho só para ali uns 5, 6 atendimentos que faltam. Esta parte está solidificada. Quando comecei isto, comecei com as constelações familiares, okay? Que também começou. E isto também é interessante, também é importante. É normal que quando nós começamos com um número muito pequeno de pessoas. Por exemplo, eu quando começava os meus cursos tinha 7, 8, 10 pessoas. Hoje em dia os meus cursos estão com 20, 30, 40 pessoas. É um número muito maior. Por isso, porque nós vamos quê? Vamos trabalhando a nossa capacidade, vamos trabalhando também a nossa técnica de falarmos, etc. Quando estas três situações estiveram solidificadas, eu pude abrir um espaço físico. Porquê? Porque a Andreia tinha estas três coisas que eram umas fontes de rendimento. Eu aqui podia abrir. Atenção, eu aqui também abri porque tenho um companheiro que me ajuda, neste caso somos três, dentro do projeto e que ajudam a esta estrutura. Ok? Então, nestas coisas, nós para termos um negócio, nós temos que nos focar primeiro. Temos de ter estes três serviços, mas temos que nos tornar primeiro muito bom num, para que quando eu apresentar o segundo, as pessoas vão comprar porque já sabem que o meu primeiro é muito bom. O que é que às vezes acontece? Ah, André, eu vendo aquilo, mas depois eu também posso vender aquilo, mas depois eu também posso vender aquilo. E a pessoa acaba por se perder.
Ok? Especializando-se em serviços, permitem vocês terem aqueles três serviços premium que as pessoas vão vos procurar e vocês aí também acabam por não estar a dispersar em termos de tempo. Depois, apresentar negócios inovadores, utilizar a tecnologia de uma forma correta, ok? Que possa se vender de uma forma emocional. Quando nós falamos em utilizar a tecnologia de forma correta, isto é o quê? Eu às vezes gosto, uma das coisas que me fez sair do marketing, pronto, eu nunca tive a experiência de trabalhar numa grande agência de comunicação, apesar de eu ter amigos meus que neste momento trabalham numa agência de comunicação, a minha experiência foi tudo mais numa área médica. Mas quem estudou marketing e vê o que é que hoje em dia se vende em termos de marketing, corta os pulsos porque vê coisas absurdas, como, por exemplo, montar um negócio e não ter uma coisa base chamada página do Google My Business, que é uma página do Google que é provavelmente uma das coisas mais importantes. Ou, por exemplo, uma coisa que é montar um negócio e ter um site, mas compramos ou colocamos um site gratuito com Weebly ou Webnote ou Canva, como agora se vê. Isto não dá credibilidade nenhuma. Em termos de redes sociais, uma das coisas que nos ensinam em marketing é quem muito aparece, pouco trabalho tem. Como assim, Andréa? Quem muito aparece, pouco trabalho tem. Certo? Porque se eu tenho que estar a criar conteúdo para redes sociais, eu não estou a criar conteúdo para trabalhar. Então, todos aqueles influencers que vocês seguem, e hoje em dia vocês sabem que nem tudo é o que aparenta ser, todos aqueles influencers que vocês seguem, se eles estão sempre nas redes sociais, onde é que eles estão a fazer os ascensos e rendimentos? Isto, por isso é que eu até coloquei isso naquele texto, que é muita atenção àquilo que muitas vezes é vendido, mas que não é na realidade, na prática, o que se aplica. Eu há pouco tempo tive uma sessão com uma menina, ela tem uma série de seguidores, atenção, ela já passou a minha aluna e tudo. Ela tem uma série de seguidores do Instagram, assim, uma coisa, assim, tipo top. E recomendaram ela vir fazer uma constelação comigo. E ela vai comigo assim com ar, ah, André, tenho que lhe dizer, estava assim um bocado naquela, devia fazer consigo uma consulta, você tem poucos seguidores no Instagram, para mim não é. Bem, assim, tipo, e ela disse, ah, que eu tenho muitos seguidores e não sei o quê. Se aquela pessoa não recomendasse e não dissesse que você era mesmo muito boa, eu não tinha vindo. Eu, ok, está bem. Quando eu comecei a descortinar, quando eu comecei a descortinar aquilo, havia uma grande mentira. Na realidade, ela tem uma série de seguidores, ela passava muito tempo na página, ali uma coisa, mas ela não ganha dinheiro. E aliás, tanto que eu disse logo, o trabalho que tem aqui a fazer é trabalho de sombra, e nem sequer tinha identificado o que ali havia. E no final, ela diz-me assim, Andréia, eu faço limpezas em casa para pagar as contas, e eu no Instagram não faço nada disto, não mostro. E eu disse, pois, lá está, é mentira. E esta mentira que acaba por não vender. Nisto, que ela houve assim um choque principal, depois ela continuou a fazer terapia comigo, é aluna, e ela agora já assumiu a sua verdade. E foi super engraçado que ela vira-se para mim e diz-me assim, Andréia, eu tenho muitas amigas minhas no Instagram com uma série de seguidores, e é engraçado porque da mesma forma que eu menti, se calhar elas também já mentiram. E eu disse-lhe, é bem provável, porque eu conheço muitas pessoas que vivem ainda na casa dos pais e que vão a um hotel, tiram uma fotografia num hotel e dizem, ok, tenho aqui um carro todo XPTO. Isso era a velha forma da Herbalife vender os seus serviços. Há uns anos atrás, quem ia às apresentações da Herbalife entrava dentro de um hotel, eles reservavam um hotel, pagavam o dia do hotel, tinham os carros todos XPTOs alugados à porta do hotel, dando ali a ideia de que os carros eram das pessoas, e está feito. Aliás, hoje em dia toda a gente sabe, há influencers que fazem isso. Então, olhar para as redes sociais é até que ponto é, quais são as redes que eu tenho que utilizar e qual é o benefício que eu trago de divulgar nelas, sendo que vale a pena eu estar a fazer YouTube, Instagram, Facebook, comunidades, Telegram, etc, etc, etc.
Ou será que o meu cliente nem sequer passa por aqui? Eu conheço várias pessoas dentro da área da espiritualidade, grandes pessoas, que nem sequer estão nas redes sociais e têm as agendas cheias, meses de agendas cheias. Porquê? Porque nós aqui trabalhamos uma coisa, que é aquilo que nós falamos, que é a nossa frequência quântica. É, eu sei que aquilo que é para mim vai chegar até mim. E isso tem muito a ver com a nossa necessidade de confiar, a nossa fé. No início do ano passado, quando eu falei com as pessoas no, na minha área de marketing, que eu disse, olha, eu vou colocar muitas coisas por donativo, etc. Foi mesmo aquele salto de fé. Toda a gente disse, não, André, isso é uma loucura. André, eu não sei o quê. E eu tive N pessoas a mandar-me até mensagens para o Facebook a dizer, não achas que tu estás a fazer isto e tu se calhar não ganhas dinheiro nenhum, estás a trabalhar por donativo. Pois é, o que a maioria das pessoas não sabem é que eu cheguei a ter donativos de 5 mil euros. Acha que eu me preocupo por ter ganho por donativo? Ou pessoas que chegavam e iam fazer e que davam valor e depois chegavam a casa e diziam, André, olha, pá, fui, deixei-te 20 ou 30 euros, mas olha, está aqui mais 100 euros, ou está aqui mais 500. E posso dizer que a pessoa que fez um donativo de 5 mil euros só me disse assim, André, nunca deixes de ajudar ninguém por dinheiro. Enquanto a maioria das pessoas acha que criticando o outro porque faz, há as outras pessoas que continuam a trabalhar sem olharem a quem. Claro que este trabalho não é, não, esta forma de trabalhar não é para todas as pessoas, como é óbvio, não é? Porque o meu trabalho eu não tenho material, eu tenho só um espaço para pagar, porque de resto todo o meu material está tudo na minha cabeça e são os cursos que eu invisto. Mas isto para entenderem que quando eu falo nos valores e princípios daquilo que vocês querem criar é super importante, que é, eu quero criar o quê? Por exemplo, eu quero criar aquilo que seja acesso a toda a gente. Eu a semana passada, estava a falar com uma amiga minha e descobri uma comunidade, descobri não, ela falou-me de uma comunidade médica lá embaixo, no Algarve, que estão a fazer atendimentos por 15 euros, que ela diz, a lista de espera está 3 meses, mas aquilo é assim, tipo um atendimento brutal, médico, com cenas quânticas, com cenas homeopáticas, aquilo trabalham ali tudo, aquilo dentro de uma quinta, e ela disse, André, está toda a gente a bater lá, desde os ricos até os mais pobres, eles estão a fazer curas brutais. Consulta 15 euros, os tratamentos homeopáticos ou tratamentos quânticos 20 euros. Eu disse assim, mas eu só fiz a pergunta: onde é que está a cena da internet? Elas, André, achas? Aquilo está cheio, aquilo tem 3 meses. Estão a ver como há muita coisa a acontecer sem aparecer, em que a questão aqui do lucro, eles podiam estar a ganhar muito mais, 70, 80 euros. Por exemplo, a mim ajudou-me muito quando eu fui trabalhar na área médica. E que aprendi muito com os diretores clínicos, que foi, havia muito lucro que eles queriam ter, e está tudo certo. E para eles era isto, Andréa, vendo o plano, acabou, é isto, nós já temos que fazer esta pergunta. Lembro-me de chegar a fazer esta pergunta ao diretor clínico, que foi, oh, doutor, mas você precisa mesmo destes 10, 15 mil euros para viver, é para quê? Ele disse, a resposta dele foi esta, o Estado rouba-me a mim e eu tenho que roubar às pessoas. Ok, tudo bem, está tudo certo. A questão é que nós temos que olhar e tentar perceber, eu quero o lucro para quê? Porque termos mais lucro também não quer dizer que somos mais felizes, porque muitas vezes o mais lucro pode estar envolvido com mais. Não, melhor, ter mais lucro não quer dizer que sejamos mais felizes e também ter mais lucro não quer dizer que tenhamos mais prosperidade. Porque eu posso estar a ganhar muito dinheiro, mas o meu dinheiro servir para pagar despesas de saúde, arranjo do carro, parece que está sempre tudo a correr mal. As pessoas confundem muito esta questão do dinheiro com prosperidade. Por exemplo, em termos de prosperidade, e aí não é ego da minha parte, mas eu sei que sou muito boa em termos de prosperidade, porque a prosperidade está muito associada àquilo que nós damos, e nós temos muita dificuldade em dar, porque o dar é muito aquela coisa de, mas quem sou eu para dar? Eu não sei se a outra pessoa precisa. Mas em termos de prosperidade, não há vez nenhuma que eu não abra a casa dos anjos e não há alguém que me dê uma prenda para a casa dos anjos. As pessoas dizem, André, mas isto não paga contas. Depende. Se às vezes uma pessoa me trouxer papel higiênico e café, porque às vezes vão lá e há sempre um aluno que traz, é menos dinheiro que eu gasto. Ou se há alguém que me oferece o meu bolo de aniversário porque fez questão, é dinheiro que eu não gasto. Também isto é investimento. Ou como, por exemplo, eu tenho vários amigos meus que têm casas de férias. E que estão sempre a oferecer fins de semana ou semanas de férias a mim ou ao Marco, é dinheiro que nós não gastamos. Então, prosperidade é tudo isto que nós podemos estar sempre a receber, que não quer dizer que seja só a parte monetária.
Marketing espiritual. Primeira parte, isto é muito buscar a tabela de Maslow, que é as nossas necessidades, a tabela das necessidades, neste caso, muito voltada ao marketing espiritual. A nossa primeira necessidade é muito a parte do nosso corpo aguentar aquilo que nós queremos, ou seja, o respirarmos, o estarmos bem, a nossa segurança, tem muito a ver com eu sentir-me segura com o que é. Há uma coisa importante em marketing, que é, há muitas pessoas descompensadas a quererem abrir negócios e que depois, à mínima coisa ou à mínima reclamação, a pessoa entra numa espiral. Eu tenho um grande amigo meu que é diretor de uma startup. Eles fazem investimentos de negócios, investimentos de grandes coisas. E houve uma vez que eu tive uma conversa com ele muito interessante, que foi: nós somos o país que mais startups são criadas em Portugal. E eles têm todo um acompanhamento, plano de negócios, plano de marketing, etc. Mas também somos o país que no primeiro ano mais empresas fecham. E eu fiz esta pergunta, que foi: mas isto não faz sentido, porque se vocês dão um plano de negócios, vocês muitas vezes até investem dinheiro, etc., o que é que falha? E ele disse-me assim: é muito simples, as pessoas perdem a tesão, as pessoas perdem a paixão. E as pessoas não têm ainda maturidade emocional para abrir um negócio. Eu tenho que estar apaixonada pelo meu trabalho todos os dias. Nem sempre todos os dias eu estou bem, claro que sim, há altura que uma pessoa está cansada, etc. Obviamente. Mas à mínima provação, eu não posso desistir. Porque é este o grande problema. Isto tem a ver com maturidade emocional. Abrindo os nossos negócios pelas formas erradas, que é: separei-me do ex-marido, do marido, agora quero mostrar a ele que eu vou ser uma empresária bem-sucedida. E depois a coisa não corre bem. Ah, os meus pais não me ligaram nenhuma, então eu vou montar um negócio que é para ser elogiada, baterem umas palminhas porque sou uma pessoa, uma figura pública, etc., etc. Pois, mas se os pais não olharem e não quiserem saber, também não vale a pena. Ou então, o meu ex-patrão mandou-me embora, saí super mal, agora vou montar um negócio mesmo em frente a ele. E depois o negócio não corre bem. Porque a nossa parte emocional tem que estar. Nós temos que desenvolver uma grande capacidade a nível de resiliência emocional para todos os embates que acontecem. Situações que podem acontecer. Tínhamos uma previsão de ganhar 5 mil euros no próximo mês. Caiu a pique. Ai, calma. E agora? Não, bora, vamos ter que reinventar. E o empreendedor está sempre a ter que se reinventar. É quase como a roda está inventada, mas temos que arranjar outras formas de pôr a roda a rodar. Também é importante nós termos as nossas bases solidificadas, ou seja, a parte da segurança, quem eu sou, a parte emocional, a minha parte de segurança, que é o tal ter dinheiro. Eu vejo muitas pessoas a montarem negócios e eu pergunto assim: ai, André, olha, despedi-me o mês passado, vou ter que dar o meu salto de fé este mês e vou montar. Eu pergunto assim: até se não ganhas dinheiro esse mês? Ai, olha, não sei, é que a coisa fica complicada porque eu preciso desse dinheiro preciso mesmo começar a faturar. E depois lá a pessoa monta um negócio em 3, 4 meses e volta a ter que trabalhar. Termos a segurança e termos este dinheiro junto, que é para quê? Para não pensar e para eu me dedicar totalmente energeticamente àquela criação daquele negócio, sendo que as minhas necessidades básicas, as minhas despesas estão ali. E isso também é uma coisa que falta ainda a muitos empresários, que é a consciência financeira. Nós iremos falar sobre a consciência financeira, que é o saber o valor que o dinheiro dá e o dinheiro que nós damos ao valor e quanto é que eu preciso e quanto é que eu estou a valer à hora. Outra coisa necessária para o marketing espiritual são as nossas relações humanas. E o que é que são as nossas relações humanas? Aquilo que dizem: ah, os meus amigos não me compram a mim. Epá, então se calhar os teus amigos não são teus amigos. Porque se os teus amigos não te compram a ti, é muito mau. Eu posso dizer que raramente eu faço terapia a amigos. E já tive quase todos os meus amigos a virem fazer terapia comigo. Mas quando faço, eu digo: aqui estamos a ser amigos, aqui não estamos a ser amigos, aqui estamos a ser isto e isto. E vamos deixar esta situação. E já tive amigos que me disseram mesmo: André, não vou continuar a terapia contigo porque eu sei que tu vais estar a tocar em pontos que eu não quero tocar e tu, como amiga, não tocas. Eu: ok. A minha base emocional é eu ter que estar a 100% para o Martim, para o meu filho, para os meus amigos, etc. E sabendo que isto aqui é a minha estrutura, que
caso eu tenha um dia complicado no meu trabalho ou um dia mau, eu posso estar num sítio e me desligar. E estas pessoas que possam estar ao meu lado também possam ser os meus melhores RPs. Se o vosso marido não é o vosso melhor RP, se os amigos não são os vossos melhores relações públicas, esqueçam. O Martim, quando andava na pré, na pré, e posso partilhar com vocês, o Martim foi fazer um desenho, que na altura era o que eu fazia, era Reiki, em que escreveu eu assim de braços abertos a fazer Reiki, lá com a coisa dos chakras, e depois disse assim embaixo: a minha mãe faz Reiki e ajuda as pessoas a conquistar os seus sonhos ou a realizar os seus sonhos. Meu próprio filho. Muitas vezes eu vejo o meu filho ali no quarto a falar com os amiguinhos da escola e vejo os amiguinhos a falarem dos problemas que têm com os pais e vejo o Martim a dizer assim: olha, se calhar tens aqui que falar com a minha mãe resolve-te a tua família. A vossa família e os vossos amigos conseguem divulgar e vender os vossos serviços. Isso é super importante. Depois, a outra parte da pirâmide, a nossa autoestima. Não confundir autoestima e confiança com o ego. O ego tem muita necessidade do confronto e de é quase como tu estás a entrar em confronto comigo, há aqui uma competição. Autoestima e confiança é ok, tudo bem, tu falas, está certo, eu aceito, mas isso não é para mim. Normalmente, o nosso ego, e isto é muito um trabalho de trabalhar questões emocionais, lado sombra, etc., que é não ficar beliscado com alguma reclamação que possa fazer no meu trabalho. Vou dar um exemplo. Eu sei que há muitas pessoas que não gostam de mim, mas eu tenho outras tantas pessoas que gostam de mim. Então, eu vou estar sempre naquele caminho do meio, ou melhor, eu nunca vou estar no caminho do meio. Eu vou estar sempre naqueles extremos. Ou as pessoas vão adorar-me, ou as pessoas vão me odiar. Por norma, as pessoas que me odiaram, eu toquei em pontos muito sensíveis que as pessoas não queriam olhar. Então, normalmente, a pessoa que fala de nós ou mal de nós, normalmente ele está a fazer mais uma confidência de si próprio, do propriamente do trabalho na questão da pessoa. Há uns tempos atrás eu recebi um rapaz que mal entrou, começou uma constelação, disse-me assim: Andréia, eu já fiz constelações com todos os grandes players do mercado aqui em Portugal, de constelação familiar. E nenhum deles foi bom e nenhum deles começou a ver o seu problema. E eu virei-me e disse-lhe assim: você é que não quer resolver o seu problema? Foi logo. Está-me a dizer que eu não quero resolver, eu tenho um problema. Disse: não, não quero. Mas ainda lhe fiz a constelação familiar. Claro que ele não gostou. O que é que acham que ele foi? Porque ele foi uma recomendação. O que é que acham que ele foi dizer à pessoa? Que eu não gostava, tal e qual como ele veio falar comigo. Aquele cliente que fala mal a vocês, do vizinho do lado, vai falar do vizinho do lado a vocês. Por isso aí a vossa autoestima tem que estar inabalável. E quando eu falo em autoestima, não é o ego negativo mostrando uma coisa que na realidade ela não é. Ok? E por fim, encontrar a realização pessoal. E o que é a realização pessoal? Criando e arranjando um trabalho que seja algo que me faça crescer, que me faça olhar, que me faça sentir cheia, realizada e plena, e que eu diga: isto não é trabalho, isto é algo que é bem superior, é algo que é uma inspiração divina, é algo que é a minha conexão à fonte, a minha conexão a... Porque atenção, o nosso propósito de vida, ele está muito associado à materialização daquilo que nós fazemos, é através do sacrifício, que é a nossa arte de trabalhar. Não há coisa mais horrível do que nós ouvirmos uma pessoa dizer: ai, agora vou ter que trabalhar, eu vou ter que isto, eu vou ter que aquilo. Aquela pessoa não está no seu propósito. Por isso é que existe aquela famosa frase que é: encontra aquilo que te faz vibrar e não vais ter que trabalhar mais nenhuma vez na tua vida. Porque o nosso trabalho é aquilo que nós temos que colocar, os nossos dons, a nossa capacidade, aquilo que é o nosso ADN único, a favor das outras pessoas. E é aqui que nós começamos a ser então instrumentos de Deus, que começamos a ser instrumentos divinos, não copiando o outro com aquilo que está a ser feito, mas sim fazendo aquilo que é,
aquilo que nós temos para fazer. Muito bem. Terminei a parte do marketing espiritual. A Beatriz levantou a mão. Beatriz, podes, não sei se querias partilhar alguma coisa. Alô. Alô, Beatriz. Foi sem querer Ah, ok. Que eu botei a mão. Sim. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta. Não. Muito bem. Então, enviar para mim, por favor, o link do vosso projeto. E antes de nós terminarmos, vou pedir que vocês escrevam num papel, por favor. Quem é que é o vosso líder inspirador? Okay? Para nós avançarmos para esta parte. Eu quero que coloquem escrito dois líderes. Um líder, por exemplo, pode ser Jesus Cristo, Cristina Ferreira, Barack Obama, Marcelo Rebelo de Sousa, não interessa, ok? Um líder grande que vos inspira. E porquê que vos inspira? E um líder pequeno. Pode ser a vizinha do lado. Pode ser o vosso pai. Pode ser a vossa mãe. Pode ser o vosso marido. Ok. Então, por que é que nós temos que ter líderes que nos inspiram? Normalmente, nós fazemos uma coisa que é falamos mal, mas também somos incapazes de reconhecer, okay, a tal inveja. O reconhecer, epá, eu admiro aquela pessoa porque teve uma história de vida tramada e conseguiu dar a volta por cima, ou pá. Gosto daquela pessoa porque ela, quando se apresenta na televisão, tem assim um discurso fantástico, ou é uma inspiração, por aquilo que faz a nível pela sociedade. Também estas pessoas que nos inspiram, são características que nós as temos, tenhamos essa consciência ou não. A questão é que nós colocamos-nos sempre num ponto muito pequenino. E não conseguimos olhar para os líderes como sendo algo, que nós podemos marcar a vida da pessoa. Se vocês ainda não tiveram uma oportunidade de ler o livro Líder Sem Título, eu vou recomendar que leiam. É um livro fantástico sobre liderança, muito bom, é do Robin Sharma. Robin Sharma é um alto treinador no que toca à liderança. E o Líder Sem Título toca muito num ponto que nós, quando olhamos para a liderança, nós pensamos que um líder tem que tirar um curso superior, tem que ser alguém que é CEO, alguém que é muito bem sucedido. Mas não. Um líder é alguém que tem um carisma natural, é alguém que tem um brilho especial no olhar, é alguém que nós ficamos ali e pensamos assim: uau, eu fico aqui com esta pessoa. A questão é que nós todos podemos ser líderes sem título. Todos nós. Todos. Uma vez tive uma aluna minha que tinha 5 filhos e ela achava que não era líder. Ai, não, Andrei, não tenho propósito de vida, não sou líder, não sou isto, não sou aquilo. E virei-me assim: calma, alto e para o ar. Tu consegues dominar as 5 crianças? Ai, consigo, sim, senhora. E consegues dar 5 refeições às crianças ao mesmo tempo? Consigo, sim, senhora. E consegues fazer 5 refeições para as crianças? Consigo, sim, senhora, assim com um sorriso. Eu disse assim: então, tu és mais líder do que muitas pessoas a falar de parentalidade consciente e positiva, que só têm um ou dois filhos. A questão é que muitas vezes nós achamos que a liderança tem que ser uma coisa muito grande. Eu não vou ser spoiler, okay, do livro, mas há uma parte do livro em que fala de uma pessoa que era empregada de limpeza. E que ela era líder. Os quartos que brilhavam, as coisas que ficavam ali, toda a gente adorava aquilo. Eu, há uns anos atrás, tive sim, ela é empregada de um hospital. E ela estava muito desiludida. Ela era auxiliar.
E ela estava muito desiludida porque recebia mal, porque estava-se a trabalhar, aquelas coisas todas que normalmente uma pessoa uma vez na vida tem. E eu disse assim, ela, gosta daquilo que faz? Ela disse, Andréia, adoro, porque eu tenho tempo para falar com os meus doentes, eu adoro isto. Eu disse assim, concentre-se no seu trabalho, porque se eu virar para si. Mas aquilo desiludia, porque no hospital pegava mal. Passado um tempo, ela mandou uma mensagem e disse assim, Andréia, não vai acreditar. A família de um doente que eu dei atenção à última na minha vida veio ter comigo e deu-me um cheque de 500 euros por ter tratado tão bem daquele doente. E eu disse, vê, às vezes não, o dinheiro não vem, não é pelo sítio que tem que vir, mas a vida arranja sempre outras formas do dinheiro aparecer. A questão é que normalmente nós fechamos o núcleo ou o caminho, porque achamos que é só daquela forma que o dinheiro vai aparecer. Por exemplo, em termos de marketing, eu raramente vendo coisas de marketing. É algo que eu gosto, eu costumo sempre dizer, é a minha vida passada, foi algo que eu me dedico bastante e foi a minha parte profissional. E eu gosto muito de falar com o comércio local. Ah, mas o que é que faz? Não sei o que mais. Como deu para notar, eu gosto imenso de falar. E às vezes, o facto de falar ali sobre as questões de marca, olha, dou-lhe aqui uma dica sobre isto. Ah, mas não sei o quê, mas o que é que fez? E começo, a pessoa diz-me assim, André, gostava de fazer consigo uma sessão. Eu não faço. E atenção, eu faço as sessões de marketing, porque às vezes só tipo, olha, vá, vamos lá ter uma conversa. Porque para mim, em termos de marketing, é muito fácil eu olhar para um negócio e dizer assim, isto tem pernas para andar ou não tem pernas para andar. A pessoa é que às vezes faz assim um bicho de sete cabeças. Mas para mim isto foi, como eu digo, eu fui altamente treinada nesta parte mais mental. Então, há coisas que vocês podem vender os seus serviços de uma forma muito natural. É aqui que vocês temos que apostar. É o marketing, é a vossa liderança. É quando eu sair, seja do café, do restaurante, as pessoas vão falar bem ou mal de vocês. E se vocês saírem, as pessoas vão falar o que é que a pessoa faz. Porque aquela história de que, ah, eu quero muito vender os meus serviços, mas eu tenho medo de aparecer nas redes sociais. Oh, filha, tu não precisas de aparecer nas redes sociais. Diz-me só se os teus amigos sabem o que é que tu fazes. Isso é logo o caminho andado para um negócio ser bem sucedido ou não. Okay. Esses líderes que vocês aí colocaram e que vocês escolheram, não é para partilharem, é para vocês olharem, que são os vossos líderes inspiradores, olhem para eles e olhem para eles, como quem diz. Vejam essas características que vocês analisaram neles. E fechem os olhos, daqui a pouco, quando nós terminarmos a sessão, e perguntem, o que é que me impede daquilo que eu estou aqui, de estar naquele lugar onde aquele terapeuta, ou aquele líder, desculpa, terapeuta não, aquele líder, está. Eu, quando comecei a trabalhar nesta área, principalmente na área do desenvolvimento humano, a primeira coisa que eu fazia quando começava um curso do Reencontrar a Tua Essência era isto. E eu apresentava-me sempre isto. Olá, eu sou a Andréia. Venho da área de marketing, não sou licenciada em psicologia, mas sou uma apaixonada pelo ser humano. Eu tinha sempre esta necessidade de dizer que não era psicóloga. E eu já tive N psicólogos comigo a dizer assim, Andréia, esquece, e hoje em dia eu trabalho com vários psicólogos diretamente comigo, há uma equipa de trabalho, e que dizem, Andréia, tu dás 10 a 0. Eu tive a necessidade de tirar o curso de terapeuta familiar, que é a VAS dos psicólogos, E os meus professores foram psiquiatras e psicólogos, e eles disseram assim, era ótimo que vários profissionais na área terapêutica tivessem esta conduta e esta capacidade de trabalhar o seu paciente. Isto é integridade, autenticidade e verdade, e são caráteres que nós temos que desenvolver. Podemos não nascer, mas podemos o desenvolver. Olhando para líderes, nós também temos que ver que nós temos uma história pré-definida na nossa vida, que é os nossos pais, a nossa educação e tudo mais. E isso é um facto que determina a nossa vida, mas não pode determinar no sentido de ser, ok, daqui já não vai acontecer. Eu posso mudar isto. Não fugindo àquilo que herdei, mas fazendo daquilo diferente. E nós temos vários casos em Portugal, temos o Cristiano Ronaldo, temos a Cristina Ferreira,
temos vários casos de pessoas que começaram sem nada e conquistaram. A diferença é porque é que eles conseguem ou não. Porque um dia essas pessoas conquistaram, olharam para si e disseram: eu sou capaz. Isso tem a ver com liderança. E se vocês querem montar um negócio, a primeira pessoa que tem que ficar ao vosso lado são vocês próprios. Porque ataques vão ver cerrados. Lamento informar quem disser o contrário. E o que é um ataque cerrado? É simples. Alguém que vai ficar com a inveja. É normal. Ainda bem. Alguém que vai chamar a atenção. Alguém que vai criticar. Ainda bem. Se não houverem críticas, é porque nós estamos a caminhar com os maus ao nosso lado. Se houverem críticas, isso é ótimo. Ainda bem. Mas eu consigo defender o meu trabalho com unhas e dentes. Então, eu estou a ser a minha melhor amiga. Esses líderes que vocês colocaram aí, tanto grande que não... Atenção. Líder é um líder, ponto. E nós todos somos líderes. A única diferença é que há líderes que aparecem na televisão, há outros líderes que não aparecem na televisão. Ok? E todos nós temos medo da exposição. A não ser que seja uma pessoa com um narcisismo gigante, com um ego gigante, que adora o palco. Normalmente muitos atores e cantores têm muito isso. Mas é o nosso maior medo. É a nossa maior exposição. Então, quando vocês olham para esses líderes, que vocês dizem... Porque nós pensamos assim, ah, eu estou só vou querer montar um negócio... E já chega? Não, eu vou montar um negócio, mas eu antes de montar um negócio tenho que montar a minha marca pessoal e tenho que ser uma líder. E uma líder tem que ter as tomadas de decisão na altura melhor, porque quando tudo corre bem é tudo muito bonito, mas quando tudo corre mal também tem que haver limites, tem que dizer um basta, tem que dizer não, tem que tomar decisões difíceis, tem que saber muito bem o caminho que quer e que não quer. Agora, quando vocês olham para estes líderes, perguntem, quando fecharem daqui a pouco os olhos, perguntem, qual é que deve ter sido o caminho desta pessoa até aqui? Qual é que deve ter sido as suas noites sem sono, sem dormir? Qual é que foram os seus desafios? Porque nós temos a tendência de só ver o resultado final e não o caminho que foi feito antes, a estrutura que foi feito antes. Nós temos a tendência de olhar só para a faturação de milhões ou de uma série de valores, mas não esquecemos-nos que antes de começar existe uma coisa que é muito sangue, suor e lágrimas. Porque é da nossa pele que vai. Tudo o que vem fácil, vai fácil. Tudo o que às vezes tiramos daqui, ok, vou ter que tirar. Não é qualquer coisa que dá. Uma casa, ela não é construída, estou a falar mesmo da nossa casa habitacional, ela não é construída de um dia para o outro, certo? Ela demora tempo. Então, os vossos negócios também. Qualquer negócio, seja agora para começar ou não, o primeiro ano é sempre um ano zero. É um ano que vos é permitido errar. Por isso, tenham uma boa capacidade financeira para aguentar isto. Olhem para o vosso projeto e digam mesmo o que é que há de diferente. Eu, quando fazia os acompanhamentos de marketing, havia coisas que irritavam imensas as pessoas, porque elas traziam o chavão. E eu dizia, não, eu quero mais, isto é pouco. E a pessoa ficava, não, Andréia, mas eu não consigo mais, eu não sei quê, ficava ali, escapuchavam. Mas depois a pessoa dizia, calma, Andréia, afinal era isto. Eu estava a fazer igual à outra pessoa. Existe uma dica para trabalhar a criatividade que vou partilhar com vocês, que é, durante 30 dias, colocam uma ideia por dia. Uma ideia, o mais tipo estapafúrdia, tipo pintar telas, varrer ruas, trabalhar, uma ideia por dia. Normalmente as primeiras ideias são ideias que não são, toda a gente faz, não sei o quê. Normalmente as últimas ideias, no final, é que são ideias fora da caixa. Bem. Outra coisa, as ideias não aparecem porque nós lemos livros sobre ideias. As ideias aparecem em silêncio. E é através do silêncio que a nossa mente, a nossa intuição, porque as nossas ideias não é nada mais do que intuição, elas conseguem se expressar. Eu outro dia estava a falar com um dos donos da Espiral. Hoje em dia toda a gente tem
sítios e espaços holísticos, não sei o quê, mas a Espiral foi a primeira casa de medicinas alternativas em Portugal. Já existe há 40 anos, ali em Lisboa. E que foi. Agora aquilo já está assim um bocadinho mais velhinho, mas aquilo há 40 anos, aquilo tinha, e tem ainda, tem uma biblioteca, tem zonas de formação, tem um restaurante vegano e vegetariano lá dentro. Aquilo há 40 anos era assim uma coisa tipo, meu Deus, aquilo não existia, hoje em dia toda a gente diz. E outro dia estava a dizer, eu estava-lhe sempre a contar, mas como é que vocês mantiveram isto de 40 anos? Ele disse assim, porque fomos uns apaixonados por aquilo que fizemos e acreditamos até hoje. Vamos ver. 40 anos não se falava em espiritualidade como há agora. Hoje em dia, sabem porque é que eles são pioneiros? Porque todo o tipo de livros que vocês não encontram em FNACs, que são os bons livros, estão todos lá neles. São livros fora de circuito e que são livros bons. E hoje em dia, eles criaram um nome tão forte no mercado que quase qualquer terapeuta formador quer lá trabalhar. Só porque aquilo fica bem no currículo estar lá. Estão a ver como é que foi diferente? Antigamente, se calhar, eram eles que queriam, agora não. Agora são as pessoas que querem, porque, ai, pá, não sei, terapeuta da espiral, ou ir lá dar formação na espiral, aquilo é. Uau! Não queiram ser o empreendedora que anda atrás dos clientes, mas queiram é que sejam os clientes atrás de vocês. E vocês aí têm que ter uma autoestima. Desculpem aquilo que eu vou-vos dizer, filha da puta. E para isso é preciso ter tomates em dizer assim, eu não quero trabalhar com esta pessoa, eu quero trabalhar com esta pessoa. E não é dizer assim, calma. Agora em dezembro eu cheguei a ter N pessoas e disse assim, eu não vou trabalhar contigo. Como assim, André? Não vou trabalhar contigo. Tu és um caso para a saúde mental, eu não vou trabalhar. Mas eu pago, até posso, e cheguei a devolver o dinheiro. Porquê? Porque vocês têm que saber muito bem o que é que não quer, o que é que querem e o que é que não querem. Eu às vezes vejo pessoas a dizer assim, eu vou aceitar aquela reserva ou vou aceitar aquele cliente porque preciso daquele dinheiro e depois aquilo corre bué da mal. É que vocês às vezes dizerem que não poupam imenso trabalho para vocês, porque depois é a vossa energia que vai ali pelo canabacho. E também poupam também muitos quezílias e muitos conflitos. Okay? Dizer que não, a casa é minha, posso sair, ou me dizer que não, eu não quero. Poupa-vos muito trabalho e isto também é ser um excelente líder. Meus amores, continuamos na próxima segunda-feira, está bem? Obrigada por este serão. Se tiverem perguntas, questões, podem mandar por mensagem privada, está bem? Não se esqueçam de enviar os vossos projetos para eu começar a avaliar. Enviem-me também os vossos contactos para eu começar já a marcar também as vossas sessões individuais. Para a sessão individual, eu vou mesmo precisar que vocês façam o vosso plano de marketing, aquele que eu coloquei, sessões de marketing, para. Até porque nós temos um bocadinho a noção do que é que vamos criar, caso vocês até não tenham criado nada, mas pronto, vamos nos encontrando. Antes de mais, eu quero-vos agradecer muito. Porque é sempre maravilhoso eu voltar a falar sobre o marketing, é uma área que eu gosto bastante. É quase como sempre voltar, eu costumo sempre dizer isto. No marketing é quase como se eu fosse voltar a conhecer o meu primeiro namorado, em que eu olho e que há sempre aquela coisa que é o primeiro amor que fica e que depois fica ali, e depois dizemos, ah, pronto, vá. Então, é algo que eu gosto bastante. Primeiro, eu gosto de ver pessoas que queiram ser empreendedoras, porque eu sou empreendedora há 10 anos e eu admiro imenso pessoas que queiram saltar desta dita Matrix e criar algo. Isto é algo que me deixa mesmo muito feliz. Então, para mim, ser empreendedora é algo que, uou! E verem tantas pessoas com vontade de criar negócios é algo que me deixa realmente muito, muito feliz, porque eu sou uma empreendedora e posso me considerar uma empreendedora bem-sucedida. E ver mais pessoas para mim é algo que me deixa mesmo muito, muito feliz. Por isso, no final deste nosso percurso, eu conhecer vários negócios que eu vejo a prosperar que vão me deixar mega, mega feliz. Por isso, muito obrigada, até à próxima segunda-feira e um bom resto de dia de um novo ano para vocês. Um beijinho.